Bom dia a todos. Meu nome é Paulo Fernandes, sou pesquisador lotado na área de transferência de tecnologia da Embrapa Cerrados. E é com grande satisfação que iniciamos o 21 módulo de capacitação em fruticultura tropical. O tema de hoje é Caju, sistemas de produção. O nosso palestrante de hoje é o Dr. Luiz Augusto Lopes Serrano, pesquisador da Embrapa Agroindústria Tropical. Antes de iniciarmos a nossa apresentação, eu gostaria de pedir para você entrar aí no link que está sendo exibido em nosso chat para fazer a sua inscrição. Coloque também seu nome e a cidade onde está participando. Envie também suas perguntas pelo nosso chat para que possa ser respondida pelo palestrante de hoje após a sua apresentação. Para iniciarmos, convido o chefe de transferência de tecnologia da Embrapa Cerrados, Dr. Fábio Faleiro. Para dar as boas-vindas a todos que estão participando conosco ao vivo nessa live, bom dia, Paulo. Bom dia a todos que estão participando ao vivo da nossa capacitação em Fruticultura Tropical. É um evento promovido pela Embrapa Cerrados, Emater DF, a Superintendência Federal de Agricultura, Pecuária e Abastecimento do DF, com apoio da Rota da Fruticultura, RID DF, Emater Goiás, Emater Minas e Senar. Então, hoje a palestra técnica vai ser sobre o Caju. É uma frutífera fantástica, nativa do Brasil, especificamente da região do semiárido. Né? Pelo fato de ser nativa dessa região, uma planta que apresenta alta produtividade, mesmo em, em, em restrições né, hídricas, em regiões com, com estresse hídrico. Então, essa palestra do Caju é a penúltima do nosso curso de capacitação. Né? Todas as 20 palestras realizadas até o momento estão disponíveis no canal do YouTube da Embrapa e também na homepage da Embrapa Cerrados, para acesso gratuito e a qualquer momento. Então, depois da palestra de hoje sobre o caju, teremos a última palestra sobre melão e melancia, daqui a 15 dias. Então, para complementar essas palestras técnicas, estamos também fazendo, realizando as visitas técnicas a propriedades de fruticultores aqui do DF, do entorno, Goiás, Minas Gerais, aqui no Cerrado, do Planalto Central. E essas visitas têm sido organizadas pela EMATER-DF e serão produzidos vídeos, para registrar a realidade do produtor e principalmente as experiências de sucesso com as várias frutíferas abordadas na capacitação. Então, a palestra sobre o caju vai ser proferida pelo Dr. Luiz Augusto Lopes Serrano, que é pesquisador da Embrapa Agroindústria Tropical, tem grande experiência no sistema de produção de caju, principalmente na região do Semiárido, que é responsável hoje por 99% da produção brasileira. Então, agradeço muito ao doutor Luiz pela valiosa contribuição. A Embrapa Agroindústria Tropical ela é parceira da Embrapa Serras nesse curso de capacitação e em várias outras ações de pesquisa, desenvolvimento e transferência de tecnologia. Então, para também dar as boas-vindas aos participantes da palestra de hoje, eu quero convidar o, o chefe adjunto de transferência de tecnologia da Embrapa Agroindústria Tropical, Dr. Antônio Genésio Vasconcelos Neto. Doutor Antônio, uma palavra. Bom dia, bom dia a todos, bom dia, Fábio. Paulo e bom dia demais colegas da Embrapa Cerrados e demais colegas que estão aqui nos ouvindo, nos assistindo, né, ao vivo ou posteriormente aí na, na gravação dos vídeos, né. Bom, dizer para a gente que é uma satisfação poder estar contribuindo nessa parceria entre as unidades da Embrapa, né, e não só entre unidades, mas como entre regiões. Nós somos da região Nordeste, vocês estão aí no Centro-Oeste e é uma característica muito interessante que a gente tem notado do caju, da caju cultura, né. É, hoje o caju, ele é 98, 95% dele é cultivado em três estados do Nordeste, Ceará, Piauí e Rio Grande do Norte. Mas o caju ele tem tido uma expansão de área muito expressiva no Brasil. Claro que por ser uma frutífera perene, essa curva ela demora um pouco a crescer, né? Porque mas o Luiz, o Serrano vai falar um pouco melhor sobre isso, mas geralmente em torno de três anos é que ela vai atingindo aí a média de produção comercial. Então, assim, você expande a área, daqui que ela deu um resultado, é três, quatro anos. Então, os gráficos vão mudando com o decorrer dos anos, né? E essa ampliação, Fábio, da cajucultura muito nos alegra, porque o caju, ele como você bem falou, ele tem algumas características muito interessantes em aspectos de produção agrícola, né? Que é uma planta robusta, uma planta que tem uma certa resistência a variações climáticas, claro que com seus limites, óbvio mas ela tem apresentado boas características de resistência a mudanças climáticas, notadamente aqui no Ceará, Rio Grande do Norte, Piauí, que são estados que sofrem muito com seca, e o cajueiro, ele, obviamente, ele tem uma redução de produção, mas ele não para de produzir. Né? É, e, além disso, ele também tem características que são interessantes para o consumo, né? para a sociedade como um todo, e para o mercado. Quando a gente fala de caju, vem primeiramente castanha, né? que é um produto espetacular mas o Brasil é reconhecido também pelo consumo da fruta in natura e dos produtos derivados desse pedúnculo, né? que vem sucos, refrigerantes, bebidas alcoólicas, é, extratos, enfim, uma série de produtos. É, agora tem também com a fibra vegetal, né? que nós estamos sendo é, bastante procurados como base para alimentos, né? a fibra vegetal do caju, que é decorrente da extração do suco do pedúnculo, né? enfim. É... E além disso, por exemplo, para a vida de prateleira, hoje a gente já consegue uma tecnologia em Brapa, já fazer propaganda tecnologia em Brapa, a gente já consegue alcançar em torno de 22, 24 dias de prateleira pós-colheita da fruta in natura. Então, isso viabiliza o consumo dela praticamente em todo o território brasileiro, quiçá também é, em território internacional, se a gente pensar em avião, né? Fortaleza, Europa, hoje a gente faz em seis horas. Então, isso é uma logística plenamente viável. Basta que a gente tenha um produto de qualidade, né? que consiga ter tecnologia para entregar um produto em condições de ser é, é, consumido, né? e também uma produção bastante expressiva. E é isso que o Serrano vai falar um pouco aqui hoje com a gente. Só para dar um dado, Fábio, para você ter ideia, os, os nossos telespectadores também, eu estou em São Paulo nesse momento, né? eu falei para você antes, estou no evento da Embrapa aqui, é, e eu fui ontem ao supermercado, e sempre que eu vou à outra cidade, eu vou ao supermercado, né? mania de quem trabalha com alimento. Eu passei no supermercado e eu vi o caju. E o caju estava sendo vendido a algo em torno de R$ 68,00 o quilo. Tá? É, ou seja, na maior cidade do país, no maior centro consumidor do país, ainda é tido como uma fruta exótica. Ele estava ali junto com aquelas frutas mais difíceis de se achar e se paga caro por ela aqui. Então, o que, é que isso quer dizer? Quer dizer que o maior centro consumidor do Brasil hoje ainda tem no Caju uma fruta exótica, uma fruta distante, que não faz parte do, do dia a dia de consumo deles, diferentemente da gente lá no Nordeste. Então, se você amplia essa oferta de, de matéria-prima, né, de fruta, para ser consumida, existe um mercado imenso para ser explorado, um mercado consumidor, e cada vez mais as pessoas estão buscando consumir frutas, consumir alimentos saudáveis e que tragam benefícios para a sua saúde. Onde o caju se enquadra perfeitamente, e eu estou falando de consumo, mas o Luiz vai falar muito bem da parte de produção agrícola, e a gente espera bastante que as fronteiras agrícolas do caju se expandam por este país, que a gente possa ter aí no centro-oeste, no norte, no sudeste, quem sabe no sul, é, polos produtores de caju, para que o caju também ganhe cada vez mais espaço nas gôndolas de supermercados e na mesa da sociedade brasileira. Então é isso, desejo a todos uma excelente palestra. Serrano um excelente pesquisador da Embrapa. E estamos à disposição, Embrapa Cerrados, Embrapa do Tropical. Tem sido colocado links de publicações nossas, acessem, nos procurem. Estamos à disposição para a gente fazer o agro cada vez mais punjante nesse país. Obrigado, Fábio. Doutor muito obrigado pela parceria de vocês aqui nesse evento. É um privilégio, é uma honra para nós ter especialistas né, aqui falando do Cajueiro, essa planta tão, tão importante para o Brasil. Então, agradeço novamente essa parceria tão importante aqui nesse evento. Então, retorno a palavra para o Paulo para dar seguimento, então, ao nosso evento, esse curso de capacitação com o Caju hoje como estrela principal, não é, Paulo? Olha, queria agradecer a sua presença, a presença do doutor Fábio Faleiro, chefe de transferente transferência de tecnologia da Embrapa Cerrados. Queria também agradecer muito a presença do doutor Antônio Genésio Vasconcelos Neto, chefe de transferência de tecnologia da Embrapa Agroindústria Tropical. E para iniciarmos o nosso bate-papo hoje, eu queria convidar o nosso palestrante, Dr. Luiz Augusto Lopes Serrano. Dr. Luiz Augusto está entrando aí no nosso, no nosso chat. Enquanto o doutor Luiz, Luiz Serrano está entrando em nossa nossa vídeo. Nossa live de hoje, eu gostaria de já fazer uma apresentação dele enquanto carrega a imagem dele, tá? Dr. Luiz possui graduação em agronomia pela Universidade Federal de Viçosa, mestrado e doutorado é, em produção vegetal pelo em manejo e propagação de plantas pela Universidade Estadual do Norte Fluminense. Atualmente participa de projetos relacionados aos sistemas de produção e melhoramento genético do Cajueiro. Ele é membro do Comitê Gestor do Portfólio Nacional de Fruticultura Tropical, da Embrapa, e do Comitê Minor Crop, BR, responsável pela cultura do Cajueiro. Também foi membro do Arranjo Sustentabilidade da Cadeia Produtiva do Cajueiro, participou de missões de cooperação internacional em Honduras e Gana. Ambas relacionadas à, à Cajucultura. Foi pesquisador do Instituto Capixaba de Pesquisa e Assistência Técnica e Extensão Rural, em Caper. Foi professor no curso de agronomia da Faesa, no Espírito Santo. E Atualmente é pesquisador da Embrapa é, Agroindústria Tropical. É, vamos aguardar aqui é, a, a colocação do vídeo do Dr. Luiz Serrano. Dr. Luiz Serrano, é, por favor, ligue o vídeo aí da, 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 da sua câmera, por favor. É bom dia. Vocês estão me ouvindo? Estão ouvindo perfeitamente, mas seu vídeo não não carregou. É, é conecta novamente seu vídeo, por favor. Sua voz está perfeita. É porque infelizmente travou aqui a câmera, tá? É... Tente mais um pouquinho. Se não der, vamos partir direto para a palestra que provavelmente é, se resolve. Tenta clicar a câmera mais uma vez. Mais uma vez, por favor. Aparece aí. Agora, agora ligue a câmera. A partir desse momento. É, infelizmente, ela, ela travou. Melhor irmos para a palestra. Um bom palestra. dia a todos. Viu? Ao, longo da palestra, ao longo da palestra, a Câmara talvez volte a funcionar de forma adequada. Mas com a palavra, é, doutor Luiz, e segue adiante de sua palestra. Não, não importa a Câmara, importa o seu conteúdo, o seu conhecimento e sua voz. Tá bom dia a todos. É, agradeço aí pelo convite da Embrapa Cerrados, ao doutor Fábio. E aos demais colegas e vou passar aqui né segundo o, a solicitação do, do colega a minha intenção é mostrar para o Brasil né, nessa capacitação a nossa cultura do Cajueiro o Brasil sempre foi um dos maiores produtores e exportadores de castanha né de amêndoa de caju do mundo e é uma cultura de extrema importância socioeconômica para a região nordeste do Brasil. Então, vamos conhecer o cajueiro. O cajueiro é uma planta brasileira, a sua origem é aqui no Brasil né? e tanto que o logotipo né, da Sociedade Brasileira de Fruticultura premia justamente o caju, por ser uma fruta 100% brasileira, né de origem aqui no, do litoral norte-nordeste. É, o primeiro registro do, da planta do cajueiro foi feito nos anos de. no livro publicado em 1958, um livro que contou da viagem do Frade né, e André Tevet, um francês que viajou aqui, no, fez uma, uma viagem para o Brasil né, é, nos anos de 1556 e 1557, em seu livro em relação à viagem de, mil, de 1558 né, ele já fez a primeira imagem do Cajueiro, que é a que nós vemos aí. São os nativos né, coletando o fruto na planta, né, no litoral do Nordeste. Em 1614 e 1627, aí com a maior precisão, outros autores registraram é, o, a presença do Cajueiro no Maranhão também no agreste nordestino, né, na Bahia, na Amazônia e também no planalto central, né, no cerrado. E é interessante, né, que dessa descoberta no Maranhão, é provavelmente pelos espanhóis, eles levaram, né, o, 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 Mara, o, o caju, né, a amêndoa de caju, para para, os, para os outros países da América do Sul. Então, uma das características importantes que a gente tem aqui na, tanto na América do Sul e América Central que nos países de língua espanhola, o caju é conhecido como Maranhão, né? Em relato, isso devido o, os espanhóis terem tirado o caju do estado do Maranhão. Em relação à botânica, né, o que mais se destaca aí é para o, o cajueiro é que ele pertence à família Anacardiácea, né, que é uma família grande, com cerca de 60 a 74 gêneros e quase 600 espécies. E outras é, frutíferas né, dessa família, com destaque a manga. Né, as espondias, né, também bastante, são bastante encontradas aqui no, na região, no Nordeste né, e também no Cerrado, como cajá, Seriguela, lumbu. Nós temos a aroeira, né, que é uma planta bastante encontrada no litoral brasileiro, e o pistache. O gênero Anacardium né, ele possui 22 espécies, Quase todas estão distribuídas né, no Brasil, tem a origem o Brasil. Nós podemos ver aí essas, que eu destaquei é, as figuras vermelhas, né, as bolinhas vermelhas mostram onde nós encontramos diversas espécies de cajueiro, né, é, de anacardium, é, de forma espontânea, e as bolinhas azuis nós temos é, a sua dispersão, é, regiões onde já se encontram registros de plantas de cajueiro. Uma peculiaridade que nós temos é que no Nordeste a gente encontra muitas espécies é, de porte mais elevado. Né? Na Amazônia, nós temos tantas plantas de porte elevado como de porte menor. E... A maioria das espécies encontradas no cerrado são de portes menores, né? que são arbustos, algumas outras são de porte arbóreo. Então, nesse quadro, eu fiz um resumo de todas as 22 espécies do gênero Anacardio. Podemos ver aí que a grande maioria tem a origem brasileira. Eu destaquei duas. Que são as mais encontradas na literatura né, ou na internet, que são os, o caju do Cerrado ou cajuí, Cajuí, né, que são aqueles cajuzinhos pequeninos, né, encontrados principalmente aí em Goiás, Tocantins, também ali na região do Mato Piba, né, que é Cerrado, é bastante encontrado é, tanto o Cajuí, como o Cajuzinho do Cerrado. E o grande destaque que eu coloquei aí é a espécie Anacardio occidentale, porque é de todas as espécies do gênero Anacardio, ela é a única, né, que tem a grande expressão é, econômica. Então, Anacardio occidentale é a espécie cultivada em todo o mundo. Por fim, vivemos três, aí, três espécies que também partem ali da, da, grande, da grande região amazônica, mais é, é, né, entre a Colômbia, Venezuela, Panamá, subindo na América Central, e temos uma espécie que foi identificada na Malásia, que provavelmente deve ser alguma espécie também que saiu daqui, tá? mas foi registrada na Malásia. É, abordo aí embaixo também que a Embrapa Agroindústria Tropical, ela é, ela é a coordenadora né, do Banco Ativo de Germoplasma de Caju, então o maior banco de germoplasma do mundo está aqui na Embrapa Agroindústria Tropical, na, na, no, no nosso campo experimental de Pacajus, aqui no Ceará, Conta hoje com, já, com mais ou menos 768 acessos né, de várias espécies de anacardo. Aqui eu coloquei uma foto do tão popular cajuzinho do Cerrado, ou cajuí. É uma, é uma espécie que tem pouca é, expressão comercial, ela é bem regional. Né, os, os seus frutos são bem doces e é muito utilizado para a fabricação de doces caseiros. Né? E na foto, eu coloquei um, uma famosa é, produtora de doce aqui do Piauí, né, que a empresa é, faz esse doce em caudas né, do cajuí do cajuzinho, ou cajuzinho de Cerrado. Então, voltando para a principal espécie, né, que é o Anacardio occidentale, como eu disse, é a espécie é, comer, é, explorada economicamente em todo o mundo, né. Então a origem dessa espécie é aqui no litoral norte-nordeste brasileiro. Então é uma planta bem adaptada às nossas condições de clima quente. Estresse hídrico, pragas e doenças. Né? Então, ela é uma espécie tipicamente tropical, uma espécie muito adaptada às condições do semiárido nordestino. Então, o caju, como eu gosto de falar com os produtores, nós consideramos como o ouro do sertão, porque tudo se aproveita na planta do cajueiro. Então, nós temos aí nesta foto, nessa figura, é, que vários produtos são derivados tanto do pedúnculo, né, que é a polpa do caju, da amêndoa, da castanha, né? É a amêndoa, o principal produto comercial no mundo, e até da casca da, da castanha tem um, um o líquido da castanha de caju que é um óleo também que é exportado então a partir tanto da amêndoa como do pedúnculo né da polpa do caju nós temos diversos produtos a amêndoa que é o principal produto comercial né ele é uma commodity é uma matéria prima Comercializada em âmbito internacional, então ela segue preço internacional. Então, mais uma vez, repito, a grande importância da cultura, né? que é um cultivo muito importante no âmbito social, em toda a região, e, por ser uma commodity, seu preço é muito bom. Muito bom aí para. Esses pequenos produtores de todo o sertão. Então, as amendas né, já seguem uma classificação internacional. No Brasil também existe uma portaria, né, a portaria número 141, de 3 de novembro de 2013, onde nós temos toda a qualificação, a classificação da amenda de acordo com a sua qualidade. Então, destaco aí no nessa figura, esse quadro em vermelho, como as principais, né, as amêndoas mais caras, né, as de melhores qualidades. A gente tem como padrão de preço a W 320, né? O W sempre significa o quê? castanha inteira, tá? E os números, né, é, é bem de acordo com o tamanho das amêndoas. É a quantidade de amêndoa que eu tenho em um libra peso, em 453 gramas. Então, por exemplo, o que é uma castanha W240? O W significa castanha inteira e 240, que em um libra peso eu tenho entre 211 e 240 amêndoas e o que dá também um, um, um elevado preço na qualidade da castanha é a sua cor, né? Essa cor creme ou marfim, né? Que é o principal, a principal cor de qualidade da amêndoa. Então nesse quadro aqui feito pela Conab, né? Só resumindo que do caju se aproveita tudo. Da castanha, a gente aproveita a amêndoa, a película, a casca da castanha. Do pedúnculo, a gente tem o consumo do fruto in natura, né, que é o fruto fresco. Aproveita-se a polpa, o bagaço. Pode fazer doce cristalizado, doce a partir do cozimento também do pedúnculo. E até dos galhos podados, né? E das folhas são extraídos taninos para a indústria química, né? E também é, aqui no, na região Nordeste, os galhos resultantes de poda, né? Ou os troncos da, do cajueiro comum. É, é quando um pomar de comum for substituído por um pomar de cajueira, não. Toda madeira é aproveitada na queima industrial, principalmente nas indústrias de cerâmica. Então, aqui, a partir da amêndoa, nós temos muitos produtos. O né? principal é a castanha, ela pode ser crua, ela pode ser assada, ela pode ser frita, salgada ou não. São essas que a gente encontra em todos os supermercados do Brasil né amêndoa de vários tipos de processos. temos amêndoa é, cristalizada também podemos ver na foto é, amêndoa né ela é em pedaços que a gente chama de batoque ela é bastante aproveitada no, nas indústrias de chocolate né de doces né aqui no Nordeste tem a rapadura da castanha, de caju, sorvete, picolé, né, a farinha da castanha de caju. Temos produtos hoje como a pasta de castanha, né, que imitaria aquele -creme, né que é a pasta de amendoim. Então a gente tem já a pasta de castanha de caju, é, o que está despontando muito hoje, né, que é Podemos encontrar praticamente já no Brasil inteiro, em todos os supermercados, são os leites, né? A partir da amenda de Caju. Neste outro slide, eu destaco os principais produtos a partir da polpa, né, do Caju. Então, eu apresento aí uma grande novidade. É, atualmente, que é o hambúrguer de caju, feito a partir da fibra né do, da polpa de caju. Então, nós temos suco integral, suco em pó, né, o néctar é, é, de caju, são vários tipos né de, de sucos de caju. O caju cristalizado, picolé da polpa de caju, a rapadura também da polpa, né a polpa congelada. Cosméticos, cerveja de caju, lançado ano passado né, pela Ambev, uma cerveja regional, para o, principalmente para o estado do Piauí. Né? Temos refrigerante de caju, encontrado também em, em várias localidades do Brasil. Temos a cajuína, que é uma bebida fantástica, muito. Que é um suco natural do caju. Tá? É, a gente encontra. Vocês podem encontrar o como fazer a cajuína é, na, nas publicações da Embrapa, a Agroindústria Tropical. Temos bebida né, Destilado de caju, que a gente chama cachaça de caju. Existe vinho de caju. Temos a cajuína também, ou melhor, o suco né, cristalizado do caju em lata. Né? Os, os, o, que é um produto também que despontou nos últimos anos, né, geleia, vários doces também da polpa de caju. Então aqui eu mostro, né, tanto a polpa, né, o caju em natura, como a amêndoa do caju, eles têm inúmeros benefícios para a saúde, né? Então é um produto, como eu disse anteriormente de grande importância social para o Nordeste brasileiro e também, o que eu vou mostrar mais à frente, é um, um, uma fruta de grande importância para a maioria dos países subdesenvolvidos, porque é um alimento riquíssimo e barato, né? riquíssimo nutricionalmente, então é muito importante para vários países na África na América Central América do Sul tá? na própria Ásia também tá? é um alimento riquíssimo então aqui eu mostro né o, o caju teve é, a sua a origem dele do anarcado ocidental é no Brasil e através dos colonizadores portugueses, né, já ali na, no, no 1500, 1600, né, quando eles conheceram a amêndoa aqui no Brasil, eles já levaram para a Índia. Né? Então, da Índia é, iniciou também-se o cultivo, e a Índia sempre se destacou como um dos maiores produtores. Exportadores mundial e também consumidor mundial de amêndo de caju. E a partir ali da, do, do cultivo na, na Índia, né, os colonizadores também levaram para a é, Indonésia, levaram para a África Ocidental, depois Oriental, né, e eu marquei aí num circo. Né, que a partir ali da década de 90, quem entrou forte no plantio comercial foi o Vietnã. Então, o Vietnã, por várias, é, nas últimas décadas, sempre despontou também como o maior produtor e exportador mundial de amêndoas de caju. Então, em resumo, né, a gente vê que o cajueiro ele é cultivado nas regiões tropicais, né? todos esses países produtores, né, as suas regiões produtoras apresentam temperatura média anual acima de 23 graus. Né? O ideal, a gente considera que para o Nordeste são municípios, regiões em que a temperatura média anual fica entre 26 a 28 graus. Então é uma cultura de clima quente. Né? Altitude né, em todas as regiões que, que a Embrapa né, visita, já visitou, né, no mundo inteiro, a gente vê que o cajueiro ele é cultivado em altitude baixa, né, no máximo até 800 metros de altitude, e se adapta bem em regiões com precipitação até baixa, igual o nosso sertão, em várias regiões com precipitação média anual de 400 milímetros, 500 milímetros. Mesmo anos né, que a região passa aí é, é, na severa seca, com um, um, uma precipitação anual de 100, 200 milímetros, o cajueiro consegue também produzir. Mas o ideal são regiões em que a precipitação anual fica em torno de entre 800 e 1.500 milímetros. Então, segundo a FAO, né, estatística da FAO, os dados de 2019 mostraram que o maior produtor mundial de castanha foi a Costa do Marfim, com um programa atual de, de renovação dos pomares. Né? Então, rapidamente fazendo o, o, o certo desde o início da implantação do Pomar. Costa do Marfim assumiu, né, nos últimos anos, a liderança mundial em produção. A Índia né, sempre se manteve como um dos principais produtores mundiais, da amêndoa de caju. E o Vietnã, nos últimos anos, perdeu a liderança em produção, mas mantém sempre a liderança em exportação. O Brasil que já foi um dos maiores produtores e exportadores mundial hoje figura sempre ali na décima entre o oitavo e o décimo segundo maior produtor mundial. A produção nos últimos anos ficando aí na faixa de 130 a 140 mil toneladas. O Brasil, por muito tempo, produziu aí na faixa de 250 mil até 300 mil toneladas, mas com. Nossa, nós tivemos uma, um período grave né, de, de seca, entre 2012 e 2018, então nós perdemos mais de 500 mil hectares, 300 mil hectares, desculpa, é, principalmente cajueiro comum. O Brasil tinha aí. Em 2010, 2011, aí cerca de 750 mil hectares com cajueiro. Né? Hoje estamos com 430 mil hectares. Mesmo assim, somos é, a cajucultura é uma das principais frutíferas em, áreas, em área cultivada do Brasil. Então, aqui é. Mostro no mapa a região, as regiões produtoras de caju no Brasil, mostrando né, que as maiores áreas estão na região semiárida do Brasil, tanto no litoral, principalmente no sertão. Também nesse mapa eu destaco a. Os três principais estados produtores, que é o Ceará, Piauí e Rio Grande do Norte. Representam 90% da, tanto da produção como a área plantada do Brasil. Essas são as tabelas do IBGE, né? Só, é, mostrando aí em 2020 produzimos quase 140 mil toneladas então tanto na quantidade produzida como na área colhida, né? Ceará, Piauí, Rio Grande do Norte representam 90% da produção. Se considerarmos região, a região Nordeste né? é responsável tanto pelo 99% da produção como da área colhida esses um que faltam para o Nordeste, né, Ou que estão fora do Nordeste, a gente tem o estado do Pará, Mato Grosso, Tocantins e já um pouquinho de Goiás. Também temos áreas produtivas, né? Em São Paulo, mas ainda não entram, na, não, ainda não estão na estatística do IBGE. Então, aqui eu mostro é, os tipos de cajueiro, né? Tá mostrando aqui <laughs> o, aqueles cajueiros bastante antigos, né? Esse cajueiro ele, ele está com uma, aproximadamente 80 anos. Então, os cajueiros comuns, aqueles cajueiros nativos, espontâneos, né? É, Dona do então, são plantas grandes, né? eu coloquei aí como referência uma picape da Embrapa, né? uma S10, mostra na altura que é, que chega um cajueiro comum no litoral. Né? Aqui no litoral chove bem, na faixa de 1.200, 1.500 milímetros, né? o solo bastante profundo, solo arenoso profundo, né? muito parecido com aquele areião de praia, então a planta se desenvolve muito bem. E ainda em produção. Não a produção comercial, mas a planta ainda todo ano apresenta flores e frutos. Aqui no mesmo litoral, né, na mesma região, a gente tem o Cajueiro Anão. Esse é um pomar de Anão, né, um dos primeiros, é né, aqui do, do Nordeste. Ele já com 25 anos, e mostrando que a planta fica num porte menor. Né? Aí também a caminhonete para uma pickup de referência. Mesmo no sertão, também nós temos aí o. Essa foto é de Serra do Mel, né? no, no sertão do Rio Grande do Norte, sertão litoral, né? área de transição. Então, o Cajueiro, ele a região ali já com a precipitação menor, mas mesmo assim o cajueiro comum atingindo aí cerca de 10, 15 metros de altura, né? É, e também produção. E aqui não há o cajuerá não, um pomar já de aproximadamente 20 anos. Uma das regiões mais secas do país, né? Esse ano, por exemplo, choveu apenas 200 milímetros né? ali no sudeste do Piauí. Nessa propriedade, mas é uma região que fica ali com a precipitação anual, na faixa ali, em anos normais, na faixa de 500 milímetros, 400 para 500 milímetros. Está mostrando a estabilidade do crescimento. Né? Eu tinha pulado um, um slide. Eu vou voltar nele aqui. Então, o que eu estava falando era dos dois tipos de cajueiro. Ambos são Anacardium acidentale. Tanto cajueiro comum como cajueiro anão. tá então, a característica da planta é uma planta perene. Tá? Então, nós temos registro de plantas de até 90 anos ainda em produção a planta é sub então todo ano a planta adulta de cajueira ela troca as folhas né é ela não fica muito tempo com sem folhas hora nenhuma né ela fica totalmente sem folhas ela vai trocando gradualmente dentro de um mês logo após o final do período chuvoso que eu vou mostrar mais à frente e os ramos são ricos em resinas né? Então até a resina do cajueiro também ela, é, ela tem é, expressão comercial tá? a gente tem publicações da Embrapa que fala principalmente da goma do cajueiro né? que proveniente dessas resinas Então nós temos a planta né o Anacardium, sedentar, nós em dois tipos o cajueiro comum até 20 metros de altura e o cajueiro não até 4 metros daí as fotos que eu mostrei né, dos dois tipos de cajueiro comum, o comum ou gigante, e o anão. Ambos da mesma espécie, Anacártio ocidental. Então, nesse quadro, nós temos as principais diferenças, tá? que eu destaco principalmente é o porte. Cajueiro comum ou gigante é um porte mais elevado. Então, difícil tratos culturais, pelo tamanho da planta. E o cajueiro anão, né, proveniente principalmente do melhoramento genético, do programa de melhoramento genético da Embrapa. Né, ele se destaca bem pelo porte mais baixo. Então, foi possível colher o caju in natura, fazer a colheita manual, então, com aproveitamento bem melhor de, para o comércio in natura, né, para a feira e supermercado e também para produção de diversos outros produtos, como eu disse, como eu mostrei lá naquelas fotos dos produtos, o que se destaca muito no cajueiro não é a precocidade em florescimento. Então muitas literaturas, né, antigamente, há pouco tempo, ele era conhecido como cajueira não precoce. Precoce porque você plantou a muda, ele já com um ano ele já floresce. Enquanto o cajueiro comum, ele demanda mais tempo para florescer, e também ele é precoce dentro do ano, do, dos estados fenológicos do ano. O cajueiro anão, ah, por exemplo, ele começa a florescer em junho, maio, junho, em anos normais. Né? Mas, Por exemplo, em 2000, esse ano, né, em 2022, a gente já está com florescimento devido ao. O que aconteceu no clima, que eu vou comentar mais para frente. A gente já, em várias regiões, a gente já tem o cajueiro a ah, não florescendo, enquanto o cajueiro comum só floresce ali em agosto e setembro. Em relação ao sistema radicular, né, o cajueiro ele apresenta uma raiz principal, bifurcada, igual podemos ver na foto. Né? Ela é sempre profunda e vertical. Todos os estudos indicam uma raiz bem profunda, porque os estudos foram feitos aqui na região nordeste. O então, nosso solo é bastante arenoso, né? acima de 90, 92, 94% de areia, né? a textura dos nossos solos, e sem impedimento físico. Né? Então, um solo profundo. E como temos poucas precipitações, né? pouco volume nas precipitações. A gente vê que o sistema radicular principal ele é bem profundo. Mas as raízes secundárias, né? as finas, aquelas responsáveis pela absorção de água e nutriente, principalmente nutrientes, elas se concentram em sua grande maioria até 60 centímetros de profundidade. E trabalhos indicam também que mais da metade do sistema radicular acompanha a projeção da copa. Então, eu gosto muito de mostrar essa foto para os produtores que independente da época do ano, né, essa região ela deve ser mantida limpa, né, a região abaixo da copa do cajueiro que é ali que estão as principais raízes do cajueiro. Aqui é um trabalho feito pela Embrapa, né? <laughs> com o cajuíra anão, acompanhamento de um pomar aí de 10 anos, no clone CCP09, mostrando o sistema radicular tanto no cultivo irrigado como no cultivo em sequia. Então, naturalmente, no cultivo irrigado, as raízes vão ficar próximo à área de molhamento, né? Enquanto no cultivo em sequeiro o sistema radicular que a gente comenta, né, para os produtores vai atrás de água. Então o sistema ele se expande mais. Mas os é, em ambos os sistemas, né, os, os colegas pesquisadores concluíram que as raízes efetivas na absorção de nutrientes encontram até 30 centímetros, principalmente. Né? É, em cultivo irrigado, ela pode ir até 60 centímetros de profundidade, num raio a partir de um metro do caule. Em plantas em sequeiro, né? é, as raízes aprofundam mais né? e ficam até 1,60m um, um a partir do caule. A gente vê aí que os cajueiros ah, é né? a maioria dos clones, eles têm uma envergadura de copa aí na, até 10 metros, 11 metros. então mostrando aqui. Né? Principalmente o, o que a gente fala para os produtores. O sistema radiculado do cajueiro está sob a copa, né? está embaixo da copa. Então, é ali que a gente tem que ter muito cuidado. Em relação às flores, né? É, o cajueiro também é bastante interessante, né, em relação a outras frutíferas, né? Porque o, o cajueiro ele não, tem, é, ele não tem uma planta masculina e nem uma planta feminina. Ele tem todas as plantas apresentam flores masculinas e hermafroditas, né, Não existe flor só feminina no cajueiro. É, então a gente tem, principalmente, né, a gente vê que o, os pés né de, de, de cajueiro eles apresentam muitas flores. Né, muito parecido com a mangueira, né que, como vimos, é entre aspas, é né, uma prima do cajueiro. Então, 90% das flores do cajueiro são masculinas. Então, são flores que não vão produzir frutos. Né, essas flores, principalmente para fazer a polinização das flores hermafroditas. Então, a flor hermafrodita ela tem tanto a parte masculina, como a parte feminina na flor. Como tem, então, a parte feminina, são essas flores que vão dar origem ao caju, ao fruto. Né? Então, eu, é, eu mostro aí na nessa foto, nessa figura, né, a diferença entre flor masculina e a flor hermafrodita. A flor masculina, ela apresenta é, cerca de 10 estames menores com um estame maior, né, então a gente vê aí essas anteras, né, que é na, na pontinha aí dos, dos estames, né, da flor masculina. Enquanto a flor feminina, além desses dez estames pequenos e um estame maior, ele possui um estilete, né? que é a parte feminina, né? completa, chamada de pistilo, que é sempre maior do que a planta, do que o, o maior estame masculino. Então é é aí no estigma né? que é na pontinha do pistilo é onde vai entrar o grão de pólen né principalmente de outra planta né por isso que o, o, o pistilo é maior né o cajueiro ele, ele tem tanta fecundação autógama. né uma planta só ela consegue produzir fruto a, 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 uma a flor de uma mesma planta pode é, polinizar a flor dessa mesma planta, né, que seria o cruzamento autóctono, mas o cajueiro, né, pelo que a gente vê nessa foto, ela prefere né, ela tem a preferência pela polinização cruzada. Então, ela é considerada a planta alógama, né, que é essa polinização cruzada predomina. E a gente vê por isso que eu, a parte feminina de uma mesma flor está acima da parte masculina, para evitar que ocorra essa, esse cruzamento de uma mesma flor. Então, diversos trabalhos né, feitos no Brasil e também no, em outros países, né, principalmente na Índia, identificaram que o o principal polinizador é o vento. Né? Então, o pólen é, ele é carregado no vento, pelo vento, e vai, vai sendo transferido de uma planta para outra. É tradição né, cultural aqui no Nordeste é, pessoas com alergia ao pólen do Cajueiro. Então é muito comum aqui no Nordeste. Né? É, crianças, na época ali, principalmente, no meio do ano, é julho, agosto, setembro, com alergia. Aí os médicos identificaram que é a alergia do cajueiro. O que fala Porque é a época de florescimento do caju, então é muito pólen carregado pelo vento. E, e parte também do da polinização é feita pelas abelhas. abelhas comum né apis mellifera é muito importante né é... ter abelhas no pomar também é tradição principalmente no Piauí no Ceará e no Rio Grande do Norte tem também mas o Piauí é um dos maiores exportadores de mel do Brasil justamente na mesma área de produção de caju tá então, principalmente ali a região de Picos, no Piauí, Picos é uma. Picos Francisco Santos, Santo Antônio e Lisboa, né, que são as capitais do caju ali no Piauí, e também do Nordeste, é, é muito comum é o consórcio, né, digamos assim, do cultivo do cajueiro com a produção de mel. Então, como eu mostrei ali também no slide anterior, a gente tem que, quando a gente tem uma castanha, que a gente sabe quem é a mãe, que é onde está a castanha, mas o pai é desconhecido, porque o pólen veio principalmente no vento. Então, sempre uma castanha. Como ela carrega a bagagem genética da mãe e do pai, e de um pai diferente, sempre a castanha vai originar uma planta diferente. Então, é, isso é um, um, um fator muito importante para a cajucultura comercial. Pomares formados através de semente sempre vão apresentar desuniformidade. Né? E onde que, e aonde que é essa desuniformidade é no porte das plantas, na produção, no peso da castanha, no tamanho da castanha, na cor e os tamanho dos peducos. Então, se eu tiver um pomar oriundo de semente, cada planta uma é diferente da outra, o que não é recomendável para um cultivo comercial. Aqui a gente mostra os antigos pomares de cajueiro comum, que eram propagados por sementes, mostrando que uma planta é diferente da outra. Podemos ver até atrás as plantas mortas, porque determinada planta bastante atacada por uma praga, enquanto as outras eram tolerantes. Né? É, a gente vê atrás lá uma planta totalmente desfolhada. Provavelmente atacado por uma praga desfolhadora, enquanto aqui na frente a gente tem uma que não é. Então, o pomar né, de mudas vindo de sementes para a produção comercial é um Deus no, nos acuda, porque a fenologia é diferente, né, a produção é diferente, o ataque de praga, doença é totalmente diferente de uma planta para outra. Então, o manejo é muito complicado. Então, é interessante que, mesmo a gente pegando sementes dos clones da Embrapa, né, de Cajueira não, que eu vou mostrar mais à frente, como a semente é originária da polinização cruzada entre plantas diferentes, a semente também nunca vai ser semelhante ao clone da Embrapa sempre vai originar plantas diferentes. Essas quatro plantas são originadas das sementes de, um, de uma mesma planta de um clone da Embrapa, né? Que é um trabalho que a gente faz do melhoramento genético aqui da equipe daqui da Embrapa Agroindústria Tropical. Então, hoje, o plantio comercial obrigatoriamente é feito por meio da aquisição de mudas clonais, mudas enxertadas. Né? Então, esse é o padrão da muda apta ao plantio. Também vou detalhar mais um pouquinho ali na frente. E aqui o pomar de cajueira né? que são os pomares comerciais hoje. Então, vindo de mudas clonais... O pomar é todo homogêneo, né? em todos os aspectos. Tamanho das plantas, controle de pragas, doenças, fenologia, padrão da castanha, padrão do pedúnculo. Então, os tratos culturais são feitos é, igualmente no pomar. Aqui conhecendo o fruto do caju, o caju, na verdade, é a, é a soma né, da castanha. A castanha é o verdadeiro fruto do caju. Com o pedúnculo ou a polpa. A polpa, na verdade, a gente chama de pseudo-fruto. Quer dizer, é um fruto falso. Por quê? Essa polpa do caju é o pedicelo da flor que sofre um processo de hipertrofia. Né? Então, o pedicelo da flor ele tem um desenvolvimento grande, um desenvolvimento anormal, ele incha. Né? Então, ele incha formando a polpa. E, na verdade, o fruto, né, onde vai ter a semente, o embrião, né, para a geração de um novo indivíduo, está na castanha. Então, o verdadeiro fruto do caju é a castanha de caju. Tá? Então, o caju, ele, a partir do, do que a gente vê, uma flor, né, do florescimento, nós vamos ter o caju entre 52 a 60 dias. Né? Então, do florescimento a colheita, e na faixa de 60 dias. O pedúnculo ele corresponde Aí, em média, entre 88% a 92%. Hoje, temos vários materiais, que aí pode variar até de 80% a 95% do caju. Seu peso é do pendúculo. E o peso da castanha, né? É entre 8% a 12%, né? Hoje, também, entre 5% a 15%. É em relação ao peso total do caju. Então aqui eu mostro nessa foto, né, é uma panícula de flores, né, do, do cajueiro. Então a gente vê que quando ocorre a polinização, né, esse pedicelo da flor, ele fica rocheado então quando ele fica rocheado, é que a gente fala né para os produtores Ó, pegou a polinização então lá aqui vai surgir um fruto de caju enquanto as outras flores né que ficam que não se desenvolvem são aquelas flores masculinas quando a gente descasca né tira, descasca a flor a gente vê que o, o ovário da flor começa a se desenvolver e esse ovário né, é que vai se vai virar a castanha, a futura castanha do caju e essa partezinha roxa que vai inchando, formando a polpa do caju. Aqui sete dias já após a fertilização, né, as pétalas caem da flor, né, a gente vê como que o ovário da flor inchou, né? Já tendo o formato da castanha e o pedicelo da flor, né, continua rocheado e ele futuramente vai inchar, né, sofrer esse processo de hipertrofia, formando a polpa ou pedúnculo do caju, que é o falso fruto. Então, 35 dias após a fertilização, temos como característica que a castanha cresce rapidamente, primeiro, do que o pedúnculo. Então, primeiro, nos primeiros 35 dias, a gente tem um crescimento mais rápido da castanha do que do pedúnculo. Mas, de novo, a gente vê, ó, a castanha era o ovário da flor e o pedúnculo, né, roxinho aí, era o pedicelo da flor. Então já a partir dos 35 dias a castanha ela atingiu seu tamanho máximo, né? E a partir daí começa rapidamente, né? Nos próximos 15 a 20 dias o rápido crescimento do pedúnculo, né? Da polpa do caju. É importante é, também para todos os produtores que, a, é, mesmo a castanha ela crescendo rápido, né, ela tendo verde, tendo no seu maior tamanho, ela ainda não tem amêndoa, né? Então não adianta o produtor. Isso também era muito, era bastante, é, era comum aqui na região antigamente o que o Pessoal, colher a castanha verde para mandar para as indústrias, né? porque ganhava volume, mas chegava lá, as indústrias viam o tamanho do prejuízo, começaram a devolver e cobrar dos produtores né? essas falsas castanhas. De, de, vamos falar assim, que eram as castanhas verdes sem amêndoa. E outro fato que eu destaco também é que não adianta colher o caju, o pedúculo verde, porque ele não amadurece. Né? Então ele é diferente da, da goiaba, do mamão, que às vezes se colhe em verde e ele continua, a banana né? continua amadurecendo em casa, o caju não, ele só amadurece no pé. Então, é o que a gente fala, ele é um fruto não climatérico. Então, não amadurece fora da planta. Estou aqui mostrando que, mesmo a castanha grande, mais verde, ela ainda não tem a amêndoa. Né? Todo o processo de crescimento e amadurecimento da amêndoa né, vai acompanhar principalmente a, o crescimento do pedúnculo, tá? da polpa do caju. A amêndoa só vai estar boa quando a polpa também estiver madura. Aqui mostrando um gráfico, né, sobre esse crescimento. Então, a castanha, né, que é a linha azul, ela cresce muito rápido até os 35 dias. Depois ela vai amadurecendo. Essa pequena queda é porque a castanha verde tem muita água. Aí a partir que dos 35 dias que ela vai amadurecendo, partindo da coloração verde para a coloração cinzenta, que é a ideal, ela vai perdendo água, então ela perde um pouquinho do seu peso. E na linha vermelha a gente vê que o pedúnculo vai crescendo lentamente e a partir dos 35 dias, né, ele tem um rápido crescimento, né? Então igual falei, o pedicelo da flor ele dá aquela inchada rápida depois dos 35 dias até atingir a sua maturação, que é a coloração típica de acordo com o clone né, do pedúnculo maduro. Então, o cajueiro, o peduncle, né, ele pode apresentar três cores, que é o alaranjado, o vermelho e o amarelo. O principal comercial é o alaranjado, depois o vermelho, e o, os mais requisitados para suco, né, principalmente o amarelo e também o alaranjado. Né? O, o alaranjado, hoje, ele é o mais consumido em natura por causa do nosso clone, o CCP-76, que é o principal clone cultivado no Brasil e o mais consumido em natura, né, em feiras e supermercado. Nós temos diversos formatos de frutos, né? Tem o essa primeira foto aí superior que a gente chama de caju banana, que é o bem comprido, tema um arredondado e o, os principais, né, comerciais, ele tem a forma piramidal. Né? Tipo uma pirâmide, né? e também tem uns é, mais quadrados, que a gente vai ver mais à frente. O formato ele tem muito a ver com a resistência ao transporte. Tá? Por isso que o piramidal ele é, ele é, ele é, é o mais preferido, né? porque ele perde menos, ele é melhor no transporte perde menos. Aqui nós temos a variação entre castanhas, mesmo o, o, a espécie Anacardi ocidentale, devido à sua grande variação, igual mostrei lá, desuniformidade de plantas. A gente tem plantas que produz castanha de 2 gramas, sem é, importância nenhuma economicamente, e temos grandes castanhas de até 30 gramas, como, por exemplo, um clone. De cajueiro comum da Embrapa, ele produz castanhas aí na faixa de 18 gramas. Mas em seu pomar, não é raro encontrar castanhas acima de 20 gramas. Sendo que a maioria das castanhas comerciais estão ali entre 8 a 11 gramas. Tá? Então, a castanha madura, né, que é de coloração cinza, né, ela já tem a amêndoa pronta que é essa coloração branca, coloração marfim, né? Essa é essa coloração ideal da amêndoa de qualidade. Tá então, aqui eu mostro as as partes de uma castanha, né? 50 a 80% do seu peso é a casca, enquanto a amêndoa pode representar entre 18 a 47%, mas isso é Devido àquelas variedades, é, variações né, é, da espécie. Mas, comercialmente, a gente tem que os principais clones, os principais materiais, eles têm a variação entre 20 a 35% da amêndoa, né, o peso da amêndoa é em relação à castanha, a maioria ficando entre 25 a 30%, os preferidos comercialmente. Que a gente chama de rendimento industrial. Né? É o quanto que de amêndoa que eu vou ter num quilo de castanha. Então, hoje o principal é ali na faixa de 25%, tá? esse rendimento industrial. Em relação à fenologia tá? da planta do cajueiro, nós temos cinco importantes fases. Então, o cajueiro, no período das chuvas, né, que é uma... pessoal do sul e do sudeste, né, a gente que trabalhou é, com várias outras espécies frutíferas perenes, o cajueiro é diferente do, dessas dos citros, da goiaba, da manga. Ele, na época de chuva aqui no Nordeste, ele fica praticamente em repouso vegetativo. Então, nós estamos agora no período chuvoso, aqui no Ceará, vai aí de janeiro a maio, principalmente. Né? Então, a gente vê que o cajueiro comum, principalmente, ele... a gente fala, nele né? está parado fenologicamente. Ele está com suas folhas, sem emitir brotação nenhuma. Vários clones do cajueiro comum, a mesma coisa. Né? Principalmente se esse período chuvoso foi contínuo. Né? Se tiver um veranico, né, um intervalo de 15, 20 dias sem chuvas, né, aí já dá uma alteração no cajueiro anão, ah, principalmente em vários clones, né, no cajueiro comum não, ele permanece toda a época chuvosa, ele permanece nesse aparente repouso vegetativo. Quando termina as chuvas, né? Principalmente ele de maio a setembro, maio para o cajueiro não, setembro para o cajueiro, principalmente para o cajueiro comum, o cajueiro vai lá e troca as suas folhas. Então, ele derruba né? todas as suas folhas né? e imediatamente já solta nova brotação, as novas folhas. Então, por isso que. Lá atrás, né, eu tinha falado que o cajueiro é uma planta subcaducifolia. Então ele troca, a gente vê aí na foto, fica um tapete de folhas secas né, no pomar, e imediatamente ele começa uma nova brotação. O não começando primeiro e o cajueiro comum concentrando mais ali em agosto e setembro. E a característica que a gente vê no final das chuvas, né, que a gente fala para o produtor, é que o cajueiro vai ficando feio. Como essas folhas novas elas vão translocando seus nutrientes né, para a nova brotação, então as plantas vão ficando de verde escuro, vão ficando aquele verde fosco, né, uma coloração feia. Pra... Vai dando aparência que a planta está fraca, mas não, é a planta se preparando para jogar suas folhas velhas no chão e para vir aquela bratação nova com bastante vigor. Então, logo após essa queda de folhas, começa o fluxo foliar, que é o crescimento vegetativo. Né? Então, se concentra ali já em junho. Aqui eu boto as várias etapas, né? Então, aí na letra A, o ramo está em repouso, né? A gema bem fechadinha. Né? A partir do momento que vai acabando as chuvas, a gema vai ficando intumescida, já começa a brotar, né? E soltando aí na letra C as folhas novas. Na, letra, na figura D, a gente já vê. A planta já com praticamente todas as folhas novas, até chegar aí na, na letra F, com a todas as, toda a folhagem trocada. E junto com esse fluxo foliar, né, assim que os ramos vão amadurecendo, né, e, e, e vai adiantando a troca das folhas, no ápice de um ramo surge a inflorescência. Né? Então, a gente vê bastante no cajueiro anão em junho julho e no cajueiro comum, ali, a partir de setembro, outubro, é o início da, da emissão de panículas. Né? E é nessa fase que é importante o controle da, das principais doenças do cajueiro, que é a antraquinose e o oídio, são duas doenças fúngicas. Né? É, eu não vou mostrar as doenças hoje na palestra, mas aí no chat né, é, nós vamos disponibilizar nossas publicações e lives sobre especificamente as principais pragas e doenças da cajucultura. Mas assim, só para enfatizar, essa época, em todo o Brasil, é a principal para o controle das doenças do cajueiro, tá? oídio e antracnose. Então a gente vê aí panículas né? é, com muitas flores, 90% são flores masculinas, tá? então são flores que não vão gerar fruto, elas. São produzidas pela planta para quê? Produzir muito pólen para garantir a polinização das flores hermafroditas. Estou mostrando que uma muda aí com menos de um ano já apresenta também florescimento, por isso que é chamado caju, anão precoce. Né? Então, a foto aí é com a planta menos de um ano, e embaixo uma planta aí com um ano também já com pleno florescimento. Né, são os clones de Cajueira não da Embrapa. Juntamente com o florescimento já vem a frutificação, né? Vários clones de caju eles começam o florescimento em maio, junho e vão até dezembro. Alguns clones até atravessando o ano, janeiro, fevereiro e temos, né, é, a combinação de região, produtor, né, tratos culturais de determinado produtor clone e região, a gente tem aí é, pomares produzindo sequencialmente 30, 40 meses direto. Mas mesmo em, em, em condições de sequeiro. Mas é tudo uma combinação da entre região, tipo de produtor, né, que é os tratos culturais, e clone. Tá? E... Nunca um clone só, sempre, né, a Embrapa hoje recomenda ter vários clones é, numa mesma área, porque você vai ter clone precoce, clone de estação, clone tardio. Então, aí você aumenta é, o seu ciclo produtivo na propriedade. Então, a, a frutificação ela, no Nordeste, ela concentra de outubro a dezembro, que é o principal pico de safra na região. Tá? E, a partir do florescimento, como eu disse anteriormente, a gente vai ter o fruto maduro entre 52 a 60 dias, né? na faixa de dois meses. O então, fruto maduro sempre com a polpa com a sua coloração típica e a castanha acinzentada. Não adianta colher caju com polpa verde porque a polpa vai estar imprestável para consumo in natura, para suco, para doce, e a amêndoa dentro da castanha ainda não vai estar totalmente formada. E hoje os assadores, as grandes indústrias, já sabem perfeitamente quando a castanha não está boa. Então, ela devolve para o produtor, e muitas vezes o produtor, por contrato, ele é responsável de tirar a castanha ruim de dentro do pátio da empresa. Então ele é só prejuízo. Né? Então, graças a Deus hoje os produtores já estão bem profissionais e essa lote de castanha madura, né? Quanto mais o lote for cinzento, melhor tá sendo o preço pago aos produtores. Então, tudo isso é o que? A busca da qualidade. Então, esse essa figura mostra só um resumo do, da fenologia da planta, né? mostrando a precocidade do cajueiro precoce, né? que é a letrinha P, em relação aos cajueiro comum gigante, que é o C. Então, o cajueiro anão, ele sempre vai ter. assim Dentro do ano, uma precocidade nas suas fases fenológicas, né? nas suas fases da planta. Né? Ele começa a florescer primeiro, começa a produzir primeiro em relação ao cajueiro comum, ao cajueiro gigante. E só o destaque né? que o auge da safra no Brasil, no geral, é outubro e novembro. Então, para todo mundo aí que é de fora né, do, do Brasil ou que é de fora da região Nordeste, quiser nos visitar, né, quiser conhecer a, a força da nossa cajucultura, a gente sempre recomenda esse período de outubro, novembro, né, para nos visitar, que é a melhor época para conhecer os clones, a safra, né, a colheita e processamento dos produtos. Do Caju. Eu vou falar um pouquinho do histórico do, das pesquisas com a cultura. Né? É, as pesquisas começou praticamente na década de 50, com a criação do Instituto de Pesquisa e Experimentação Agropecuária do Nordeste, que teve a criação do campo experimental de Pacajus, aqui no Ceará distante aproximadamente 50 quilômetros da sede da Embrapa né aqui em Fortaleza então, essa fazenda foi fundada em 1956 e o pesquisador né o doutor Esmerino ele já começou a colocar é, vários acessos né, de caju na fazenda Tá? Doutor Esmerino Parente. É, a Embrapa foi criada na década de 70, em 1974, e juntamente com a EPAS, na também aqui na região, que era a empresa de pesquisa agropecuária do Ceará, né, é, em parceria comandava o programa de melhoramento né, que estava em Pacajus, né, dessa coleção de plantas. Cajus. foi introduzido materiais de todo o Brasil e também de fora do Brasil, tá? como Índia, América Central. Tá? Vários materiais foram colocados no, no banco de germoplasma em 1987. Né, foi inaugurado aqui em Fortaleza o Centro Nacional de Pesquisa de Caju, que era a Embrapa Caju. Tamanha era a importância do produto para a região. Né? Na década de 80, o Brasil era o segundo maior produtor mundial e um dos maiores exportadores. Tá? E, em 1993, a nossa Embrapa-Caju passou a ser denominada Embrapa Agroindústria Tropical, para atender também outras ag agroindústrias de toda a região, não só as agroindústrias de caju. Então, mas desde a criação da Embrapa, né, ela veio enfatizando aqui com o melhoramento genético do cajueiro. É, paralelamente né, ao melhoramento genético, né, e obrigatoriamente teve que ser desenvolvido a propagação vegetativa, assim quais as, os melhores métodos de propagação vegetativa. O cajueiro ele se propaga por todas as formas possíveis, né, tanto de semente como as várias formas de propagação vegetativa, né, é, alporqueia, mergulheia, mais é, estaquia, mas, de acordo com todas as pesquisas da Embrapa, é, ficou definido que o ah, melhor método é enxertia é, por garfagem lateral. Tá? E, a partir do momento que a gente teve o, o cajueiro não, que possibilitou a colheita manual do caju, também deu aquele start no aproveitamento do pedúnculo, nas pesquisas de melhor aproveitamento do pedúnculo. Já havia, né? Antigamente já tinha fábricas de suco, mas o, a matéria prima era de baixa qualidade, porque o pedúnculo, né, daquelas árvores gigantes, é, caiu no chão. Então aqueles pedúnculos mais moles borrachava no chão não era aproveitado. Então algumas plantas com pedúnculo mais firme era possível aproveitar, mas a matéria prima caída no chão ó, sempre perdia a qualidade. Então aí um resumo, né, a partir de 1956 com a introdução de novos materiais. Até hoje a Embrapa nós temos o banco ativo de germoplasma, que é o maior do mundo, aqui em Pacajus. Então, veio a coleta de sementes de todo o Brasil. Aí se destacou que é a coleta de sementes é, de cajueiro de porte baixo. Por isso que é a mesma espécie, né? Tanto cajueiro comum como cajueira não é a mesma espécie na de ocidental, né? Porque foram plantas de, digamos assim, de cajueiro comum, mas que tinha porte baixo, foram selecionadas em Maranguape, né? E provavelmente, segundo relatos, essas plantas veio do cerrado amazônico, né? Tem partes na Amazônia que tem o cerrado, acho que é Roraima, né? Principalmente. Então, de lá, provavelmente, vieram essas sementes de cajueiro comum de porte baixo. Então, a partir dali, essas sementes foram trazidas e avaliadas, né, suas na no campo experimental de Pacajus. Em 1983, foram lançados os primeiros clones de cajueiro anão. Então, ano que vem, completam 40 anos, né, principalmente da... Nosso carro-chefe, que é o clone CCP76. O CCP significa clone de cajueiro, de pacajus. Né? 76, abaixo está a matriz né? do 76, a planta que está até hoje. Essa foto é de 2012, né? nós estamos já há 10 anos à frente aí e ela continua produzindo em pacajus Então, ela é a, a, a planta-mãe do clone mais plantado e do caju mais consumido no Brasil que é o CCP 76 e atualmente contamos com 12 clones já registrados aos produtores 12 clones da Embrapa tá são 10 de cajueiros anão temos um clone de cajueiro comum e temos também um híbrido, resultante do cruzamento do cajueiro anão precoce com um cajueiro comum. Tá? Todos os detalhes desses clones e, e dos nossos, do nosso programa de melhoramento genético, tá? A gente, é, vocês se encontram no, tanto em publicações de né, sistema de produção de caju, na internet, ou no nosso livro que está à venda aí na, na Embrapa e em algumas é, livrarias do Brasil, né? agrícolas do Brasil. Então, aquele grande ganho da, do Caju não foi a colheita de frutos com qualidade. Então, as duas fotos aí mostram o Caju do CCP76, Colhidos e embalados no Nordeste e mandados para todo o Brasil. Então, em um dia, os produtores aqui colocam né, o caju colhido na arroz, no outro dia, esse caju já está no Rio de Janeiro, São Paulo, Brasília, Goiânia, né, que são os principais, hoje, né, os principais compradores do caju in natura. Mas todo o Brasil. Né? supermercados de todo o Brasil, é possível encontrar o caju produzido aqui no Nordeste. Então, aqui, foto dos principais clones de cajueiro anão da Embrapa. Eu destaco os três em cima, que são os três mais cultivados atualmente, que é o CC CCP-76, praticamente cultivado no Brasil inteiro. O Embrapa-51, muito importante aqui na região... Da, da divisa entre o Ceará e o Rio Grande do Norte, né? a região da Chapada do Apodi, que é uma região seca, de uma altitude aí na faixa de 200, 300 metros. Né? Então, esse clone se adaptou muito bem à região, com excelente produção e produtividade de caju e castanha. E. O BRS-226, foi um clone selecionado na região mais seca do Brasil, que é o sudeste do Piauí, região mais seca produtora de caju. Né? E ele hoje ele é muito difundido lá. É um cajueiro que dá muita pouca incidência de praga e doença, principalmente o oídio, que é a principal doença do Brasil, com uma produ produção fantástica. Mesmo em sequeiro, é um cajueiro que, com alguns tratos culturais, mesmo em sequeiro, ele consegue produzir 2 mil quilos de castanha por hectare. Lembrando que a média nacional de produção de castanha por hectare gira em torno de 200 a 300 quilos por hectare. E um clone desse, Galberto 226, mesmo em sequeiro, Pode bater 2.000, 2.200 quilos de castanho por hectare. Estou mostrando a máquina que é esse clone. Temos outros clones de importância também comercial, como o CCP-09, importante em algumas é, propriedades aqui no litoral e que também tem irrigação. O BRS-189, que é o maior caju. Né, em tamanho, a maior polpa, né, em tamanho, ele também é para consumo in natura, mas ele é mais adaptado aqui para o litoral, para condições irrigadas, regiões de sequeiro, né, no sertão ele sofre um pouco. Temos esse material BRS 265, também foi lançado para cultivo irrigado, mas está indo muito bem no sertão, em relação à produção de castanha. Ele também produz aí cerca de 2 mil, mil quilos de castanha por hectare, só que no sertão o pedúculo dele, né, a polpa, fica pequena. Para castanha, a gente vê aí, é uma castanha limpa, na faixa de 10 a 11 gramas, né, e com a produção elevada, muito boa. E para o sertão da Bahia, principalmente, foi lançado o BRS253. É uma planta de porte médio, né, atingindo aí os seus 4, 4,5 meio de altura. Um, um a castanha muito boa, grande, com pedúnculo vermelho e firme, É né, bom para o transporte. Aqui o nosso clone de cajueiro comum, né, ele no sertão, ele fica com a polpa mais firme, a castanha muito grande, na faixa de 17 gramas. Já no litoral, a polpa não fica assim, muito firme e, e, e fica com a coloração mais amarela, servindo só para a polpa, mas mantém a boa castanha, né? essa castanha grande e limpa. Né? Então, é dos clones da Embrapa é a maior castanha. Tá? Na faixa aí, média de 17 gramas. E aqui o nosso híbrido, né? resultante do cruzamento entre o cajueiro anão e o cajueiro comum, é um material que está indo muito bem no sertão também. Essa foto é no sertão do Rio Grande do Norte, que é o sertão seco. Ele produz muita castanha. A gente vê aí na foto a castanha limpa, né, sem mancha do principalmente de oídio, né, que deixa a castanha bem caracaxenta, tá? E produz um fruto que a gente chama quadrado, né, é, para a indústria de polpa. É um fruto firme, bom para transporte também. para maiores detalhes sobre os nossos Clones né Embrapa recentemente lançou esse folder do Clones de Cajuíro onde a gente coloca as principais características né e as indicações de cada um para determinadas as determinadas regiões do Brasil tá? então é só consultar esse folder que lá tá detalhado tá? todas as características dos clones. Em relação às mudas, eu bato na tecla de novo que o cultivo comercial do cajueiro é feito por meio de mudas enxertadas. Né? Então, as sementes, né, as castanhas, a gente utiliza só para obtenção do porta-enxerto. Então, hoje a gente já tem materiais selecionados para o uso como porta-enxerto. O que, que a gente leva é, de importância, né? As características de importância para a utilização como porta-enxerto. Principalmente a germinação. Ela tem que ser rápida e alta. Então, a gente tem materiais hoje né, da Embrapa com germinação superior a 90%. Né? Temos um clone né, que chama CCP06, que ele apresenta quase sempre acima de 95% de germinação e de plantas aptas a enxertia. Então, uma vez que a gente fez, fez a semeadura, né, é, os potencheiros estarão aptos a enxertia após 45 a 60 dias da semeadura. Então, quando ele atingir aí na faixa de 6 a 7 centímetros de diâmetro do caule e na faixa de 6 a 8 ou 8 folhas. Tá? Então, com 60 dias, a gente faz a enxertia. A gente tira o garfo, os garfos das plantas matrizes. O ideal é ter um pomar específico de matrizes com os clones que a gente deseja. Os clones da Embrapa. De lá a gente retira os garfos né, e faz a enxertia por garfagem lateral. Em alguns casos também é utilizada a borbolia. Esses dois é, métodos né, estão também detalhados na nossa publicação na internet Sistema de Produção do Caju. Tá? Está na página tanto da Embrapa Sede como na Embrapa Agroindústria Tropical. Qualquer coisa também é só ir no Google e digitar Sistema de Produção de Caju da Embrapa. Que lá aparece essa publicação com todos os capítulos é, referente ao sistema de produção do, do caju. Então, as mudas, a partir da semeadora, ela vai estar, elas estarão aptas ao plantio... Entre três a seis meses, né? ou 60, a 90 dias, ou dois a três meses após a enxertia. Então, meu porto enxerto fica pronto em dois meses, e com mais dois meses a minha muda enxertada está pronta. Então, o produtor vai adquirir mudas, as mudas têm que ter, no mínimo, 120 dias tá? para estarem aptas ao plantio. Então, uma muda boa para o plantio, ela tem que estar com a cicatriz da enxertia já bem lignificada, né? bem fechada, bem marronzinha, igual na foto aí, e com seis a oito folhas. E sempre a muda enxertada, ela vai ter esse tufo de folhas na ponta da muda. Nunca folhas em todo o caule da muda. Certo? Aqui outros testes que nós estamos fazendo, né, de embalagens. Aqui no Nordeste a gente vê que os viveiros trabalham preferencialmente com sacolas plásticas. A Embrapa, por é, fazer plantios em todo o Brasil, desenvolveu é, a produção em tubetes, porque é muito fácil o transporte, tanto em transporte próprio nosso, né? como também o envio para, é, pelo correio, né, por via aérea. Então, o tubete é menos peso, menos volume e muito mais mudas. Mas é, toda a região, predominante, usa sacolas. E nós estamos fazendo o teste com os citrovasos, né, que é bastante utilizado na citricultura brasileira, né, principalmente citricultura paulista. Porque é, pela foto aí a gente vê que a gente tem um maior desenvolvimento do sistema radicular. Nessa foto as mudas com a mesma idade né, com 120 dias. e como o nosso solo é arenoso e nosso período de chuva é curto, né, a gente quer fazer esse teste agora das mudas no campo né, para ver o que se a gente vai ter uma menor mortalidade, né, o maior pegamento e o maior desenvolvimento das mudas já no primeiro ano pelo quadro a gente vê aí que na mesma idade todas três a muda produzida em citrovaso ela apresenta o, o dobro né do de matéria seca total por exemplo né que é um, um indicativo de qualidade da, das mudas que é o esse mST aí no, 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 no quadro né? Matéria seca total, a gente vê que ela produz o dobro do que as produzidas em embalagens diferentes. Então, estamos em testes. Em relação ao manejo da cultura, é, a pesquisa hoje, ela. Nós pesquisadores, né, extensionistas, a gente trabalha muito com a questão cultural da planta, né, porque cajueiro é uma planta nativa, então ela por muito, muito, muito tempo, né? Dos 500 anos lá, vamos, vamos dizer que ela 460 anos, ela foi tida como planta do pomar, uma planta é, rústica, com não necessidade de manejo, né? E a gente vê o que que essa planta rústica, quando a gente aplica os tratos culturais recomendados para um cultivo comercial de qualquer espécie, nós temos um retorno excelente. Né? Então, a gente mostra aí o mesmo clone com seis anos num no, no, no sertão, né? em que a muda só foi plantada e deixada lá, e na foto direita a gente viu um pomar apenas com quatro anos adubado, podado desde o início, né? O tanto de produção já ainda na sua fase jovem, né? A gente tem que o cajueirão não, ele só entra na sua fase adulta a partir do sexto, sétimo ano, né? Que ele vai atingir assim o, a sua estabilidade de crescimento e de produção. Mas a gente já consegue tirar Grandes produções com cajuíra ainda jovem, com 4, 5 anos. Em Palmares, é regado com 3 anos, já é possível grandes produções. Estou aqui mostrando né, uma planta do, do clone BRS 189, aqui na região litorânea, uma planta já com 3 anos, totalmente carregada de fruto né, e com excelente produção de castanha. Mesmo em condições de sequeiro. Aqui mostrando né, um, um pomar com apenas quatro anos, já atingindo 700 kg por hectare de castanha. Lembrando que a média, novamente, né, a média nacional de produção é de 300 kg né, de castanha por hectare. E aqui com quatro anos, esse pomar né, que foi adubado, podado desde o início poda de manutenção, não é nada poda de produção, aquela, mo... aquela poda de tirar ramo doente, ramo ladrão, tirar esses ramos voltados para o chão. Né? É... Está então, com quatro anos atingindo, mesmo em sequiro uma produtividade alta para a idade, de 700 kg, e esse mesmo pomar já com oito anos, em sequiro atingindo 2 mil, e no nono ano atingiu 2.400 kg de castanho por hectare, esse clone. O preparo do terreno ele é feito assim como todas as outras frutíferas já mostradas aí no, aí no curso. Né? A gente faz a limpeza total da área, o preparo para a sangradagem, análise de solo prévia para saber se. Haverá necessidade ou não da aplicação do calcário ao gesso. Né? No litoral, aqui, né, nos solos arenosos, não temos muito problema com alumínio. A gente aplica o calcário só para fornecer cálcio e magnésio. Já no sertão, a gente tem áreas com pH baixo e problemas com alumínio. Nada tão grave igual os solos argilosos do Sudeste, Cerrado, por exemplo. Mas a gente tem aí o pH na faixa 4.6, 4.7%, uma saturação por alumínio aí de 30%, 40%, tá? necessitando, principalmente o calcário e, em alguns casos, a aplicação do, do gesso. E, no, nos demais anos, a gente trabalha principalmente com análise de solo do 0 a 20 e 20 a 40 para monitoramento do pomar. Então, aqui é uma área pronta, né então a gente vê que, na nossa região, o solo é bem arenoso, nós abrimos o solo, abrimos a copa ou o suco, fizemos a adubação, marcamos a posição já das... das covas preparadas né, com, com esses piquetes. Esses piquetes, Ele após o plantio, serão utilizados para o amarril das mudas também, que aqui no litoral temos muito vento, principalmente na região de agosto, a, os ventos são muito fortes, então tem muito tombamento de muda. Então, é tradicionalmente, é, é uma técnica de toda a agricultura aqui no Nordeste ter o tutor pós-plantio, né? para evitar tombamento das mudas por causa do vento, não por doença, por vento. Tá? Os espaçamentos mais tradicionais em sequeiro é o 7 por 7 e o 8 por 6. Né? Então, é o, de cabeça, a gente sempre faz os cálculos, né? o agrônomo de campo, o extensionista, né? os técnicos 200 plantas por hectare por causa dos espaçamentos 7x7, 8x6, principalmente para o principal clone, o CCP-76. Só que, com, nos últimos anos, né, que gradualmente, os produtores vêm avançando na aplicação dos tratos culturais e na utilização dos, de novos clones da Embrapa. Né? Então, dando mais tratos culturais e o de acordo com o clone que vai ser utilizado, a gente está vendo que o espaçamento 8x6 e 7x7 7 está ficando curto para alguns clones. Né? E, como o cajueiro é uma planta totalmente tropical, muito exigente em luz, né? quer dizer, o cajueiro não tolera sombra, ele não quer sombra. Parte da planta que tiver sombreada não vai produzir. E como a gente tem então é, também essa dificuldade com mão de obra, né, quantidade de mão de obra e mão de obra de qualidade em toda a região, e eu acho que é um problema até nacional, atualmente, muitos produtores estão abrindo espaçamento. Né? Então, muitos clones hoje estão sendo plantados no 8x8. E muitos produtores estão voltando o cajueira não para o antigo espaçamento do cajueiro comum, que é o 10 por 10. Tudo para não precisar de mão de obra com poda nos anos subsequentes. Né? E, lembrando, né? é uma característica que eu gosto de frisar de vários clones de cajueira não da Embrapa. O cajueiro, enquanto ele tiver espaço lateral, ele cresce na horizontal. Ele prefere crescer na horizontal do que na vertical. Então, por exemplo, muitos pomares no 10 por 10, a gente está medindo as plantas, elas estão com 9 metros de envergadura, quase completando o. O, o espaçamento e o que, que é bom a planta ela não cresce muito então o, ele a planta fica na sua altura na faixa ali, de dois m e meio dois metros e 80, né facilitando a colheita e a pulverização e o cajueiro trad, é, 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 característica dele é produzir nos ramos laterais então, quanto mais eu tenho expansão da planta para os lados, né, que a gente chama de envergadura, mais a planta produz. Então, ela, ela fica com aquela copa perfeita produtiva para o cajueiro, que é a, a tipo guarda-chuva né, ou meia-lua, que é a copa ideal de produção do cajueiro. Tá? Quando a gente bota num. Quando as plantas ficam no espaçamento muito curto, a tendência da planta é subir na altura. Então, ela fica muito alta, sombreando os ramos de baixo. E aqueles ramos de baixo que eram para estar crescendo né, para os lados que a gente fala, eles vão estar sombreados, vão produzir pouco. Então, assim, o espaçamento ele deve ser muito bem planejado, estudado, conforme o clone, a região e o trato cultural. Então no cultivo e regado, né, de acordo com o que eu falei, nós vamos dar água, nutriente e aqui na região é muito quente. Então a tendência é que? A planta crescer, se desenvolver muito, muito e muito. Então cultivo e regado a gente também recomenda abrir o espaçamento, botar espaçamento maiores. E temos também é, em alguns lugares indo muito bem o Principalmente em regiões de perímetros irrigados. Né? É o Vale de São Francisco, o Vale do Jaguaribe, onde vocês. onde o produtor. Né? Primeiro, ele já tem um. um é uma região tradicional de, de produção de fruta, então você tem a mão de obra qualificada para poda, poda né? e tem água durante o um ano inteiro. Então, nesses perímetros irrigados. Né? Já está tendo os pomares de cajueiro super adensados, que é no espaçamento 6 por 2, com 820 plantas por hectare. Então, esses pomares, né, vou mostrar a foto aqui de uma recente publicação da Embrapa, também está na nossa página, da Embrapa Agroindustrial Tropical, né, que é o cajueiro ele muito próximo, né, só que ele tem que ser podado todo ano. Né, então, o produtor atinge uma produção alta muito rápido, então, é excelente. Só que vai demandar a mão de obra de poda. Então, em regiões em que é, já existe, né? Igual falei, né? Paulo é, é. do o, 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 o fruticultura de Petrolina, Vale do Jaguaribe aqui, esse sistema está indo bem, tá? Porque tem Número de mão de obra para fazer o serviço e água disponível o ano inteiro. Na foto à direita, eu mostro um parceiro nosso, né, no Rio Grande do Norte, que botou o cajueiro anão né, no 10 por 10. Ele passou vários anos fazendo testes de espaçamento e chegou à conclusão que o melhor seria o 10x10, que é uma região seca, né, que o cajueiro. É, se a planta tiver muito próxima uma da outra, uma planta irá competir né, é, por água e nutrientes. Né? Então, ele, no 10 por 10, ele é o agrônomo Tertulino, grande parceiro nosso, ele concluiu né, que está sendo melhor para ele. E aqui nas fotos mostra aquela característica que a planta do cajueiro esparrama para os lados. Né? ela prefere para os lados e todos esses ramos laterais vão produzir né? a gente chega lá na época de produção todos os ramos estão com flores todos os ramos vão entrar em produção né? e repito mais uma vez quanto mais ensolarada a planta do cajueiro, mais ela produz né? abertura de covas também é feita tradicionalmente né? em comparação às frutíferas a outras frutíferas fruteiras nacionais né como manga citros. então é a cova grande 40 por 40 por 40 né a gente quando possível né o nosso período de chuva aqui é muito curto mas sempre que possível a gente faz o preparo da área e abertura de cova um mês antes do plantio abre a cova faz aquela adubação de cova fecha na hora que isso mais ou menos ali início de janeiro, quando começa as grandes chuvas em fevereiro e principalmente março, realiza o plantio. Né? Deixa a cova marcada e na época do plantio a gente faz só o buraco da embalagem, que a gente chama de coveta. Aqui no nordeste já está bastante difundido a utilização da broca perfuradora. Nossos solos são bastante é, é, leves, né? são arenosos, então a gente tem um grande rendimento com esse implemento, que não é muito caro. A gente recomenda sempre aqui para as cooperativas, né, associações de produtores, a aquisição de um implemento desse, que ela faz uma cova bem profunda, grande, né? a gente fala 50 centímetros de circunferência, né? ou 50 centímetros de boca. 70 centímetros de profundidade, que é aquela cova profunda. Toda planta arbórea, né, toda frutífera, ela vai passar muito tempo nesse lugar. Então, a cova ela deve ser bem profunda, né, porque a planta vai ficar ali por 20, 30 anos. Então, a cova bem feita é sinônimo de sucesso no futuro que mostrando o rendimento, né? Então um, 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 o serviço rende para a abertura de grandes áreas, né? Com implemento desse, então compensa demais para as cooperativas e associações de pequenos produtores e médios e grandes produtores, né? Que têm grandes áreas. O plantio a gente sempre faz no início da época chuvosa, né? Então no Existe o zoneamento climático para a cultura do cajueiro, né? ele foi recentemente atualizado. Também temos as publicações, também está no Diário Oficial da União. Então, aqui nós temos os cuidados né, de plantio. Então, o de quanto antes melhor, né? quanto mais chuva pegar melhor, a gente sempre recomenda no mês de janeiro mas conversando com os produtores, né, é importante saber também qual a época e se a região sempre apresenta aquele veranico, que é aquele período sem chuva na região, porque se ocorrer esse veranico, aí o ideal é plantar logo após esse veranico. Quer dizer, se é planta em janeiro e não chove em fevereiro, aí essas mudas plantadas em janeiro podem sentir, tá? Aí uma opção é o uso de hidrogel ou ter o, o implemento, né, para molhar as mudas durante todo esse período. Que eu vou falar mais à frente tá aqui também. Normalmente a taxa de mortalidade fica entre 5 a 25%, né, que é o, o que a gente chama também de taxa de replantio. Quando a gente irriga ou molha as mudas no primeiro ano, essa taxa é sempre mais baixa do que em condições de plantio em sequeiro e que o produtor não faz esse, entre aspas, né, molhamento das mudas durante o primeiro ano. Estou aqui mostrando, né, eu preparei essa cova 20, 30 dias antes, né, então na época do plantio eu só faço o que a gente chama de coveta, né? o, o buraco com o próprio embalagem, só encaixa a muda ali, e muito importante é, é o que É compactar o solo com o substrato da muda, porque a gente vê muito isso aqui na região, né? que apenas colocou a muda no buraco e não chegou, né? Não compactou a areia com o substrato. Então a raiz não da muda não sai do substrato, que é bem poroso, né? Que segura pouca água. Então ele, a raiz não sai para a areia ou para o solo, né? E a gente vê que a muda tem um desenvolvimento inicial, mas começa o início do período seco, né? Com a falta de água a muda já Grandinha, né? uma muda dessa aí com dois, três meses pós plantio ela seca. E aí fica ruim até para o produtor, porque terminou a época de chuva, fica uma época ruim para o replantio. Né? Então é muito importante essa compactação da muda do substrato com a areia, com o solo. Após o plantio, aqui e também no Nordeste, a gente faz essas bacias, né, para depois a gente passar molhando. Então, geralmente, a gente recomenda aos produtores, né, se possível, molhar as mudas durante o primeiro ano. Inicialmente, começa com as mudas novinhas, é, molhar duas vezes por semana. Gradualmente, com o desenvolvimento da muda, a gente chega até a molhar uma vez a cada 15 dias ou uma vez por semana, dependendo da região. Aí os produtores, né, eles aqui na Embrapa, eles têm muitas ideias de como fazer o um implemento ou como fazer ou molhar, né, essas mudas. É, tem algumas propriedades que fazem um sistema bem bacana que coloca a irrigação no primeiro ano, bota o sistema de irrigação no primeiro ano no pomar. A partir do momento que as mudas fazem um ano, né, que chega o outro período de chuva, essa irrigação é retirada dessa área para ser colocada. Numa nova área a ser plantada. Então, assim, o que a gente deixa bem claro: o mais importante é essa irrigação no primeiro ano do pomar, porque ajuda muito na sobrevivência das mudas. Lembrando, a nossa área de cultivo é o semiárido, a gente tem chuva até abril, maio, depois é seca. Total, total, total de junho a dezembro. Né? Então, qualquer água que chegar nessas mudas ajuda bastante o pegamento delas. Né? Menos falha que teremos no pamar. Aqui um sistema novo que a gente também está pesquisando, né? que seria como se fosse plantio direto primeiro primeiro ano a gente implanta as forrageiras, né, as pastagens e no segundo ano a gente desseca e faz o plantio, né? As covas aqui foram pré-preparadas também no primeiro ano. Aí a gente aplica principalmente o fósforo, né, a fonte de fósforo granulado, né? E no primeiro, no segundo ano com as forrageiras estabilizadas a gente entra e faz apenas o plantio do caju. Tá? É um sistema que a gente está testando para a região, devido aos nossos solos serem muito pobres, né? muito arenoso, pouca matéria orgânica e pouco nutriente, e pouca retenção de umidade. Outro trato muito importante no início são as podas. Então, aí eu mostro duas fotos de produtor que não faz a poda no início. O que é a poda no início? É simples, é retirar os brotos de porta-enxerto e os ramos laterais, aqueles ramos que saem não no padrão que é esperado por o cajueiro. Então, às vezes, o produtor deixa passar essas podas e lá na frente, quando ele for realizar, ele vai ter prejuízo. Que, igual a gente vê na foto, às vezes metade da planta vai ser tirada. Então, metade. Da, dos nutrientes, da água, da energia que a planta gastou vai ser perdida aí agora. Né? Então, não, o, as principais podas após o plantio né, é a desbrota do porto enxerto, tá? é, brotos laterais aí já da copa, mas que aparece muito cedo e voltados para o chão. Muito cedo que a gente fala que às vezes aparece ainda quando a muda está bem. É, é com com a altura ainda pequena. Né? Então, a gente tira para ela crescer em haste única, né? A crescer, vamos dizer assim, para o produtor, crescer igual um palito, até uns 60, 80 centímetros, para só depois deixar sair o ramo lateral. E durante os primeiros anos, né? na, na, em condições sequeiras, a gente, é no primeiro ano após plantio, e depois... Ainda no segundo ano, a gente recomenda tirar todas as panículas, porque a planta ainda vai estar pequena e vai estar soltando uma ou outra panícula. E essa panícula é o dreno da planta, é o preferencial da planta para receber água e principalmente os nutrientes do adubo. Só que ela vai me dar um caju numa planta grande. Então não compensa economicamente. É por isso que a gente tira essas panículas nos primeiros anos. Para a planta gastar toda a água, todo o nutriente né, daquele adubo que o produtor aplicou, para o crescimento da planta, o desenvolvimento de ramos e folhas, principalmente. Então, nós temos essa publicação na Embrapa, que nós testamos é, várias interferências, né, vários tipos de poda em diferentes clones. Tá? Então a gente vê que tem clone que solta muita flor, os clones mais precoces soltam muita flor no primeiro ano, então exigindo mais cuidado do produtor, mais operações. Né? Tem clones que soltam muito broto do porta-enxerto, né? embaixo, então também exige mais operações. E tem clone que. Existe quase nada no primeiro ano, não solta nem muita panícula, nem muita brotação do porta-enxerto. Então, todos os detalhes estão nessa publicação, também na página da Embrapa Agroindústria Tropical. Aqui mostrando, ó, tanto na mudinha, a muda com menos de um ano de um clone bem precoce igual é um oito ele solta muita flor lembrando que é uma muda enxertada esse garfo veio de uma planta adulta né da planta matriz então esse ramo segue a fenologia de uma planta adulta né então ela já pode soltar rama é, é, flor a qualquer hora mas para que que eu vou querer flor ou fruto numa muda desse tamanho é economicamente inviável. Por isso, que o produtor, no primeiro ano, né, principalmente nas mudas recém-plantadas, tem que eliminar as panículas. Embaixo, mesmo num pomar do primeiro ano, em sequeiro, as mudas ainda estão em franco desenvolvimento. Né? A planta apresenta duas, três panículas. O que eu vou fazer com essas panículas? Dois, três frutos na planta. Isso não vai me dar. Produção comercial, de jeito nenhum. Então, também no primeiro ano, sendo possível, faz aquela vistoria e elimina, né, com a tesoura afiada, elimina essas panículas. E aqui mostrando, né, numa planta já com dois anos, aí a gente já deixa ela produzir. Então, na época de produção, a gente vê na foto por cima aí, ó. Esses ramos novos vieram todo do fluxo foliar, né? Daquela brotação do ano e cheio de flores. Então não é durante a produção que eu vou fazer a poda, né? Porque aqui eu vou ter produção. Então eu vou chegar o que no final da colheita, né? A gente termina a safra em dezembro. Então ali em janeiro, mais tarde em fevereiro, eu pego a mesma planta e faço a poda de eliminar, igual falei, não é uma poda drástica, a gente elimina esses ramos de baixo, porque uma das principais pragas, por exemplo, da cultura, igual a mosca branca do cajueiro, ela se instala, nela né, inicia a sua colonização na planta nesses ramos de baixo. São sombreados, com né, a temperatura me melhor ali, o um microclima melhor para elas Desenvolvendo, então a gente sempre elimina e mantém o, o cajueiro nessa forma de taça, né? Então, é o tronco limpo e os ramos indo para o alto, né? Esse, essa foto é do clone CCP 76 e temos aqui o, a mesma coisa no clone BRS 226 aqui a gente enxerga melhor o formato de taça né? nessa foto de baixo qual que é o clone é, é o formato ideal de uma copa que a gente vai formando né? sempre o tronco bem iluminado né só o produtor lembrar ó é aqui embaixo da planta que eu vou jogar adubo, vou jogar calcário vou passar colhendo castanha vou passar às vezes meu implemento né minha enxada Minchada rotativa né, para controle do mato, ou vou aplicar herbicida. Então, essa parte de baixo da copa tem que estar sempre limpinha, bem arejada, né, bem iluminada. Essa é a copa ideal, formato de taça para o cajueiro. Aqui mostrando, então, a mesma planta em idades diferentes. Ó. Sempre o tronco liberado, o tronco embaixo, ó, formatozinho de taça. Então aí ó, uma planta aí com um ano e meio, né, já com num porte bom aí com metro e meio e já apresentando aí várias panículas com é, com frutos jovens. Aí, por exemplo uma planta dessa ela já suporta aí 20 frutos, né? Porque ela desenvolveu muito rápido por causa do adubo, por causa das podas. Então, aí eu já não preciso retirar as panículas. Um pomar já com 1,5m de altura, mesmo ele estando novo, com 1,5m, eu já posso deixar a produção dele. Que aqui ele já vai me dar de 80 a 100kg de castanho por hectare. Mais ou menos. Ó, já começa a pagar algum custo de implantação. Então, aqui a mesma planta com 25 meses, sempre no formato de taça, sempre o tronco abaixo limpo, ó. Né? que é o importante e aí a mesma planta já aos cinco anos de idade seguindo a mesma o mesmo pó, mesmo formato de copa embaixo tudo liberado e o formato de taça de vinho né Sim, mas esse é o ideal e a gente vê uma copa que pega todo o sol né é, toda a iluminação então todo o ramo que é bem ensolarado, Vai me dar panícula, consequentemente, fruto e dinheiro. É, aqui na Embrapa também, já há vários produtores, né, como eu disse, lá no espaçamento. Às vezes eu plantei, eu fiz plantio de clones que se desenvolve bem, né? o clone já tem característica de ser de um porte um pouco maior. E com a adubação. É, é, contratos culturais certinhos às vezes esse clone vai desenvolver muito para um espaçamento curto Então nesse caso que Deus Pomar né ele com ele tava no 8 por seis e com nove anos dois Clones já estavam muito entrelaçados né dois Clones que nós plantamos no, no espaçamento tradicional 8 por seis só que hoje a gente já es, já sabe que eles exigem é, espaçamentos maiores, mais amplos. Então, como o pomar ficou todo fechado, nós utilizamos o a poda mecânica, tá? Que a gente também já tem é, publicações, né, e lives aí da Embrapa sobre esse manejo, né? Então, ele é bem recomendado para Renovação de pomar, rejuvenescimento de pomar, isso não é nem renovação. É rejuvenescer o pomar. Aquele pomar fechado entra com a máquina, aí a gente vê aí na foto direita um ano após a, a poda, como as plantas né, já volta a ter uma copa satisfatória sem entrelaçamento. Num pomar bem iluminado, bem ensolarado. Né, as plantas já recuperadas para produzir. É, também já temos publicações pesquisas com adubação de formação e produção muito semelhantes às demais frutíferas tá? a gente tem que o, o, o cajuíro ele é bem exigente também em nitrogênio e potássio tá? a gente não tem assim um, um, uma característica do cajuíro diferente em relação a outras culturas, por exemplo, igual ao caos por citros, por exemplo, no, no Cajueiro não tem, segue o padrão mesmo que o nitrogênio e o potássio são os mais exigidos, né, que são mais exportados. Né. É, já é, estamos desenvolvendo né, os programas, tanto é, é, o Driz. Como também, juntamente com o Nesp, nós estamos desenvolvendo um, o CND, né, que é um programa de diagnóstico nutricional, com o pessoal lá da, da Unesp, é, para melhorar a eficiência de produção e monitoramento nutricional. O que a gente vê hoje muito nos pomares é uma mistura né, da deficiência que a gente deu sintoma visual tanto do potássio quanto do magnésio, né, que é esse sintoma nos pomares, indicando que uma falta do adubo, né, do potássio temos solos arenosos e do magnésio, né, ambos são cátions, né, e que na areia é na areia pura, né, nos solos norte, a retenção desses nutrientes né, é, é baixa. E aí a gente vê toda a análise foliar que a gente faz, né, análise de solo, né, análise de solo, principalmente, os teores de, tanto do cálcio, magnésio e potássio são muito baixos aqui nos nossos solos. Então, chega final de safra, muitos palmares acusam, principalmente esse sintoma aí nas folhas. Né, que a gente fala para os produtores é o sintoma de fome a planta está com fome está desgastada então é preciso fazer a reposição do adubo principalmente no solo né que é o NPK nitrogênio fósforo potássio e o cálcio magnésio por meio do calcário aqui trabalhos também né do, do professor que era o ex-pesquisador aqui do, de nutrição, mostrando que ah, o cajueiro é uma planta rústica, mas fazendo adubação ó, por hectare, temos ganho até de 650 kg por hectare. Né? Então, dá um resultado: o, o cajueiro responde bem à adubação né? e trazendo ganhos econômicos para o produtor. Então aqui o professor e sua equipe, né, já já temos é, definido nossas tabelas de recomendação, tanto para o cultivo em quanto para o cultivo irrigado. Então o produtor, o extensionista, hoje é só procurar nas nossas publicações, praticamente todos os livros, né, publicações nossas de caju, nós temos. Essa recomendação de adubação já publicada, essa tabela. O interessante é ver que nós temos a recomendação de plantio e de crescimento, que é aquela fase jovem do cajueiro, que eu disse. O cajueiro ele cresce, cajueira não, principalmente até o quinto e o sexto ano, a partir dali ele se estabiliza o crescimento, é o que a gente chama de fase adulta. Aí a recomendação passa a ser pela. Quantidade esperada de produção de castanha. Tá? Quanto mais ele produzir, mais a gente tem que repor né? Por, é, de adubo. Aqui mostrando no sertão como a gente faz a adubação, a calagem principalmente. É difícil é, a aquisição né, de muitos produtos aqui no sertão. Mas pelo menos a gente tenta fazer a calagem naquela região onde está nosso sistema radicular. Então, a gente faz a análise do solo e fazemos essa reposição, né, principalmente cálcio-magnésio e depois com o formulado NPK no solo. Posteriormente, né, também já é tradição em toda a região, a gente faz a reposição de micronutrientes. É com adubação foliar, tá? principalmente adubação pré-florada com cálcio boro, que é um sucesso, uma prática hoje de sucesso, muito eficiente para a produção do cajueiro, tá? que é a pulverização com cálcio boro, pré-florescimento. Aqui, então, a região de aplicação do adubo NPK, Igual mostrei lá atrás, lá no, apresentando a planta. Então, é nessa região, abaixo da copa, que a gente tem a maioria das raízes que absorvem tanto a água e principalmente nutrientes. Então, é nessa região, né, não muito colado no tronco, nem muito para fora da copa, que a gente deve fazer a aplicação do, dos adubos. De solo, né? adubo mineral e também o, o esterco. A adubação, aqui mostrando a nossa adubação foliar, principalmente com os micros, e a gente adiciona também o cálcio é, na florada. Manejo de plantas daninhas, também é o bem tradicional, que é o coroamento das plantas. É, na linha e na entrelinha roçagem do mato, né? A, a gente tem essa roçagem é feita principalmente aqui no litoral no sertão. Praticamente é, o controle de plantas daninhas é feito com é, agradagem, porque a concorrência é muito grande com qualquer mato nessa época que eu falei de seis meses total de seca. Então, que nas regiões que a gente tem a boa precipitação, né, considerado caju aí de 800 até 1200, a nossa recomendação é sempre o quê? Manter a linha do cajueiro limpa e as entrelinhas roçada, né? Essa areia, né, esse solo arenoso, ele retém muito pouca água, né? É, em determinada época do ano a temperatura do solo chega a 50, 60 graus pela análise química é um solo muito pobre pouca matéria orgânica pouco nutriente então a gente sempre recomenda esse manejo na entrelinha porque o sistema radicular como a gente já disse várias vezes principalmente está sob a copa então é ali que a gente não deve ter concorrência e aqui na entrelinha a gente tem essa ajuda do, do mato refletindo o sol segurando a umidade da chuva né do qualquer orvalho da noite então esse aqui é o que a gente sempre recomenda para os pomares de caju esse aqui na no, no também na em outro pomar né? que é usar o herbicida dessecante, né, em todo o pomar, também conservando aí o, o solo. A gente vê aqui que é um pomar é, num terreno inclinado e como o nosso solo é todo arenoso, uma chuva forte pode facilmente é, é, fazer a aquela erosão do solo, né, carregar a areia toda. Então também Aqui é muito importante deixar essa palhada seca. Aqui é nas grandes áreas de chapada, né, que, ao término das chuvas, os produtores praticamente passam a grade em todo o terreno, porque é uma região com pouca precipitação, tá? é... Faixa de 300, 400, 500 milímetros anual, e do mesmo jeito que o cajueiro é adaptado ao estresse hídrico, essas plantas daninhas da nossa região são mais eficientes ainda que o caju. Então, a concorrência com a água é absurda. Então, é comum, né? É esse tipo de manejo e a gente está fazendo isso todos para ver se tem alguma opção para isso mas por enquanto é difícil né é, o solo tanto natural como nesse sistema aí natural que eu falo que se a gente pegar uma área de caatinga natural a composição química do solo é a mesma é zero de é muito baixo de matéria orgânica muito baixo de nutrientes né? Então, a gente pode nem falar que esse manejo é muito prejudicial ao solo, porque trata-se de solo totalmente pobre. E a gente vê que, se deixar o mato aqui, o cajueiro amarelece todo. Né? E cajueiro adulto, mesmo cajueiro adulto, ele não mata, ele atrasa a sua produção. Quanto mais tempo ele ficar no mato, ele atrasa a produção e perde a sua produção. Aqui no litoral, onde chove muito, né? então a gente pode fazer, igual não, no primeiro ano, o sistema radicular da muda está todo nessa área. Então a gente não precisa limpar o terreno todo, é só deixar a muda bem coroada. Aqui teste da Embrapa com o plantio de adubação verde na época das águas, feijão de porco, né? Ele mostrou promissor, mas vamos fazer Estamos em teste ainda, precisamos aprimorar. Tá? Mas ele é bom porque ele é muito agressivo e depois ele fecha o terreno e concorrendo com o mato. Aí terminou as chuvas, incorporação total desse material. Né? Porque ele também não pode ficar na época seca com o cajueiro, porque, mais uma vez, o cajueiro sente muito concorrência por água. Aqui o que a gente mais recomenda na época das chuvas e plantios novos é a consociação com o feijão calpi, né, que é bem tradicional aqui na região, que é o Vigna, né, o feijão Vigna, que ele é rasteiro, né, então ele fecha todo o terreno, então é, não deixando a, o, o desenvolvimento do, das principais espécies de plantas daninhas, traz um, um, um lucro fantástico para o produtor, para o pequeno produtor, além de ser também o, o, o é, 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 grão de consumo né, do produtor. E, e, e a gente recomenda bastante para as, para as grandes áreas, né, é, novas, recém-plantadas, porque na época da chuva a gente faz o plantio e o cajueiro fica parado, não tem muita coisa que fazer na época de chuva. Então, aí tem aquela importância social do quê? da gente achar parceria, os vizinhos parceiros aos pomares, é, assim, de fazer essa, é, que a gente chama de meia, né? de deixar os produtores plantar o feijão. porque O cajueiro não vai ficar no mato e o pequeno produtor vai conseguir produzir o seu alimento. Então, é fantástico essa cooperação que a gente tem com os produtores de feijão e os cajucutores. É, também estamos fazendo teste com outras forrage... é, com outras culturas anuais. Então aqui na foto tem um milho nós também temos experimento com sorgo. É, o milho vai muito bem também só que a gente tem que tanto com milho, sorgo, nós tem que ter muito cuidado com aquela característica do cajueiro. O cajueiro não tolera sombra. Então, se a gente deixar o milho, usar um milho, por exemplo, que o ciclo dele é mais tardio, às vezes o milho vai entrar na época que o cajueiro pede a limpeza do terreno. Então, a gente tem que ajustar o que um, um híbrido, né? um, uma variedade, um cultivar de milho que seja com ciclo precoce. Então, um ciclo que, que na época. Finalizou as chuvas ali, final de maio, junho. Eu já tenho que estar tá com o milho colhido e o milho, a palhada derrubada no chão. Aqui, aquele teste nosso com as forrageiras, está mostrando também ah, onde atua, onde está a raiz do, do cajueiro, tem que estar livre de concorrência. Estou aqui mostrando né, esse teste nosso, que mesmo com as forrageiras a gente mantém a, a, a área subcopa sempre roçada, sempre coroada, né, para evitar o, a concorrência. Né? E nesse caso que a gente está fazendo os testes com forragiras, né, principalmente para melhorar, pra melhorar é, o nosso solo que é arenoso, melhorar quimicamente o, o, o solo, e aproveitar uh, o mato, a braquiária, né, principalmente roçada, para a selagem, né, porque elas crescem muito agora nessa época de chuva. Então, o produtor pode pegar essa palhada e ir fazendo a selagem para esse período seco aqui no Nordeste, né, que vai de, principalmente de junho a dezembro. Aqui os cuidados que a gente tem que ter na consorciação, igual eu falei, ó, Nessa sombra aqui está uma linha de caju recém-plantado. Então, todo esse caju que está na sombra vai sentir, vai ter um desenvolvimento muito lento, né, que é prejuízo. E um, e um outro consórcio que é perigoso, que é muito realizado no Nordeste, pode ser feito, mas tem que ter muito cuidado, é com a macaxeira, né, a mandioca. Ela não pode estar próximo ao caju, porque com certeza vai travar o crescimento da nossa planta nova então para finalizar tá vou dar uma passada uma pincelada rápida na questão de irrigação mas aqui na Embrapa a gente tem é, é, vários publicações né tem uma equipe especializada em irrigação então tem a live sobre irrigação também que depois a gente deixa aí o, o link dessas publicações, das lives aí no chat. tá Então, os dois principais é, é, métodos de irrigação e o gotejamento e microaspersão. E, por nossa região, ela, a água ser tão importante, a gente dá muito preferência aos ao gotejamento. Tá? Então, a gente mostra aqui, igual essa foto, é. O clone de cajueiro, aquele que foi é, selecionado na região mais seca do Brasil, lá no sudeste do Piauí, que é o BRS-226. Agora, porque, só porque ele é tolerante ao estresse hídrico, ele não vai gostar de água. Aí aqui a gente vê o experimento dele em condições de irrigação, que. O desenvolvimento dele é o dobro da planta é, em sequeiro. Aqui a gente tem a foto de cima, o 76, e a foto de baixo, o 226. Né? E aqui mostrando como é feito a, o gotejamento. Né? Naquela foto anterior, era para microaspersão. Você joga mais água, mas gasta muito muito água, né? que não é o ideal aqui para a nossa região de semiárido. Aqui é o sistema é, mais trabalhado aqui pela equipe, que é o gotejamento com duas linhas. Isso aqui é um trabalho recém-publicado do colega. Né? É, então, eles, eles utilizam duas linhas de tubo gotejadores, né, a 60 centímetros do, do tronco, os gotejadores passam de meio e meio metro e com vazão de 2 litros por emissor. né? A mesma equipe também já fez os trabalhos da quantidade de água requerida por dia, de acordo com a idade das plantas. Tá? Aí, mostrando esse trabalho lá no Sertão do Maranhão, tá? mostrando a diferença do mesmo clone irrigado de Sequiro, com a mesma idade. Então, a gente vê, ó, com um ano e meio, né? menos de um ano e meio, o tamanho de uma planta irrigada. Uma planta dessa já vai me dar aí, um pomar desse já vai me dar tranquilamente 200 quilos de castanho por hectare, que é quase a média nacional. Né? Como Isso é a primeira, primeira produção dele. Aqui mostrando, a 31 meses de idade, a diferença né? do mesmo clone, mesma idade, mesma área né? de crescimento de produção: né? o irrigado e o sequeiro aqui os resultados né mostrando aí o azul né mostrando como que a planta em, é isso aqui é uma média de vários clones como que uma planta irrigada ela cresce mais ela produz mais olha que interessante o BRS 226 o clone selecionado na região mais seca do Brasil então mesmo ele irrigado ó, ele dobrou mais do que dobrou quase triplicou sua produção de castanha né? e com apenas três anos de idade, já com quase 1.400 quilos por hectare. Os outros clones também, tudo com a produção muito boa, né? o 76 dobrando, 189 dobrando, 265, né? uma vez e meia aí, o, a produção de castanha. Aqui a produção de pedúculo também, né? produziu mais castanha, produz mais pedúnculo. Então o produtor, né, conforme a região e seu clone é só botar na ponta do lápis se a irrigação compensa ou não. E muito importante, depende do clone. A resposta de irrigação depende do clone a ser utilizado. Então consulte sempre um agrônomo. Tá? Aqui esse trabalho recém Recém publicado, né, da equipe nossa de irrigação, da Embrapa Agroindustrial, mostrando aí, ó, esse tratamento 4 é o tratamento sem irrigação. Então, a equipe testou T1, a irrigação 100%, conforme exigido, né? a T2 botava só metade do que era exigido, conforme as leituras né, nos equipamentos, e o T3 é colocar a irrigação necessário, mas só na época que o cajueiro é mais exigente em água, que é na, no florescimento e frutificação. Então, a gente vê aí, ó, igual eu falei, ó, cada clone respondeu melhor de acordo com o trato. Mas a gente vê que todos foram melhores do que a testemunha, né? isso para produtividade do pedúnculo. Para a produtividade da, da castanha, todos foram superiores. né Mesmo aqui no T3, ó, que é só a aplicação na época do florescimento. Ó. Foi bem melhor do que a testemunha. Então, o okay, que? O cajueiro, né? dependendo do, do clone, responde muito bem à irrigação. Então, gente, estou é, finalizando aqui. É muita informação. Tá? O meu planejamento, juntamente conversando com o Dr. Fábio aí, era apresentar para todo o Brasil a cultura do caju. Só que não tem como apresentar tudo de, de uma só vez. Então, a parte de fitossanidade, né, eu solicitei ao, ao meu colega aqui Ricardo da Embrapa dele colocar lá, aí no chat os links das nossas lives, tá? De nossas publicações sobre as principais pragas e doenças do Cajueiro. É, qualquer dúvida, eu respondo agora também. Numa outra oportunidade, quem sabe, né, no, na capacitação fase 2 que o Fábio planejar, a gente aborda temas mais específicos dentro da cultura. Então, essa é a nossa página da Embrapa Agroindústria Tropical. Qualquer é produtor, né? é, qualquer cliente nosso, produtor, extensionista, técnico, agrônomo aí de todo o Brasil, só clicar em publicações, vai ser direcionado para essa página. Ali vai aparecer todas as publicações nossas. Mas qualquer dificuldade é só abaixar um pouquinho, que você vai encontrar essa barrinha de procurar. Então é só clicar Caju, a lupa de procurar, vai aparecer. Todas as publicações da Embrapa em relação à cultura do caju. Tá? Desde 1987, lá que eu falei, foi a criação da Embrapa. Tá? Estamos também é, disponíveis no Serviço de Atendimento ao Cidadão. Tá? É só vocês colocarem lá que o assunto é caju que já vai ser direcionado aqui para a nossa unidade para a Embrapa Agroindústria Tropical, tá? De acordo com o assunto, irrigação, doença, praga, manejo, adubação, os colegas aqui do serviço aqui da Embrapa Agroindústria Tropical colocam vocês, produtores, em contato direto com nós pesquisadores, tá? Para sanar qualquer dúvida. Em relação ao cultivo do cajueiro. Então eu agradeço novamente o convite aí da Embrapa Cerrados. A Embrapa, de forma geral, está à disposição de todos os produtores no Brasil inteiro. Pode nos procurar por e-mail, está tá aqui meu e-mail, ou pelo nosso canal de atendimento. tá? Eu tenho, no meu caso, eu tenho um canal no YouTube, eu tenho Instagram, é só digitar Luiz Serrano, que eu sempre gosto de bater papo com produtores. Tá? Aqui duas publicações nossas, que tá? é, Fala tudo sobre Caju. Então, mais uma vez, obrigado, estou aberto a questionamentos. Doutor Luiz Serrano, eu queria agradecer a sua fala. Queria pedir para o senhor é, usar o microfone é, do outro computador e ligar a câmera e o microfone do outro computador para que possamos compartilhar é, a sua imagem, é, que no início a gente não conseguiu compartilhar. Tá, Mas tô enquanto lá, o, tá? o senhor faz esse manejo, eu queria fazer alguns comentários sobre a sua palestra e falta ligar a câmera agora e o, e o microfone. Eu Microfone. só vou mudar de, de equipamento aqui e estou voltando, tá bom? Perfeito. Enquanto isso, eu vou fazer alguns comentários e depois nós vamos seguir para as perguntas, que existem algumas perguntas a serem respondidas enquanto o senhor substitui. Mas eu gostaria de deixar alguns comentários. Primeiro, sobre a riqueza do conteúdo da palestra. A palestra tratou, como a gente diz na linguagem popular, de A a Z todos os aspectos relacionados à cultura, desde a história da cultura. Ao mercado internacional dessa cultura, até aspectos de mercado, sanidade, manejo, é, lucratividade, pragas, doenças, é, não dá nem para elencar tudo isso. A sua câmera desligou, ela tinha ligado e desligou novamente, tá? junto com o seu microfone. É, tente acioná-la novamente. É, e eu gostaria já de deixar aí já, a câmera funcionando. Fale um pouco, só para ver se o microfone está funcionando, que eu já vou fazer a primeira pergunta. Fale um pouco, ver se o microfone está funcionando. Não, eu, eu, eu tente usar o, o, o fone de ouvido, o microfone está desligado. É, mas o... O... Não, não estamos te ouvindo. É, a senhora, liga o microfone. Ou pode deixar a câmera desligada e volte ao computador antigo e use só o microfone, porque a gente aproveita todo o seu conhecimento na, na, nas perguntas. Mas o senhor conseguiu é, integrar muito ricamente o tema é, e não há dúvida alguma sobre a beleza do fruto, o sabor, a importância econômica e o alcance que essa cultura tem dentro de pequenos, médios e grandes produtores, porque tem uma agroindústria é, totalmente agregada a, ao, ao produto. Mas eu queria deixar uma pergunta que está aqui no, no nosso chat do, do Vitor, é, que ele pede para você falar é, sobre os materiais genéticos que têm maior tolerância à seca. Quais seriam eles? Enumerá-los. Não, não, não estamos te ouvindo. É, é melhor voltar para pro, pro. Não, desligou o microfone agora. Tem que usar o fone de ouvido. Ou voltar ao computador anterior e a gente abre mão da imagem. Enquanto isso, eu queria deixar. Está me ouvindo agora? Perfeitamente. Então, eu vou repetir a pergunta. Para o senhor falar um pouco sobre os materiais genéticos de Caju que possuem maior tolerância à seca. Então, hoje temos dois principais, que é o BRS 226 e o Embrapa 51. Perfeito. É, outra pergunta é que se é possível integrar os cultivos é, de sequeiro com a pecuária, é por tipo, seria uma integração fruticultura-pecuária. O senhor, queria só deixar um comentário que o senhor mostrou é, na sua fala, é, um plantio de forrageiras, nas entrelinhas do antigo, mas não falou, e falou em relação à retenção de umidade, né, em melhoria de qualidade do solo, mas não falou da pecuária, então seria interessante deixar um comentário sobre isso e responder ao Vitor, que fez exatamente essa pergunta. Então, é... Aqui na região Nordeste, naquele cultivo tradicional do cajueiro comum, que é uma planta, que eram as plantas de porte elevado. Então, em toda a região, a gente vê que na época de chuva, que o cajueiro está parado, não funcionando, o pequeno produtor sempre soltou a criação por baixo das copas né porque o cajueiro era é grande então tinha gado tinha ovinho e, e era bom porque eles além de pastar é, é, o mato nativo todo aqueles pedúculo de caju que ficava para trás os animais comem tudo aí pronto aí teve a mudança para cajueiro anão alguns produtores antigos do comum queriam fazer isso para o anão, então tem regiões que que, que eles, eles fazem um tipo de poda que levanta muito a uh, o porte do cajueiro não. aí que que a gente vê o pessoal solta hoje ovinos né nesses pomares, mas com a copa do cajueiro não maior que é um, são pomares típicos do litoral oeste do Ceará, por exemplo. Itapipoca, tem bastante, em Cruz. Né? Também, solta só na época de chuva. Né? O... Perfeito. Agora, Perfeito. Teve, teve época, desculpa, Paulo, teve época de secas, essa, esse grande período de seca que a gente teve, que. Não tinha mato, não tinha nada. Pro, até para os ovinos, que são tranquilos com, com as plantas de cajueiro. Então, eles passaram a, a danificar as plantas. De cajueira, ah, não. É, subindo nas plantas, é, é, raspando a casca, né, o tronco né do, do cajueiro. Aí não foi bom. Caprino. A gente já viu alguns pomares com caprinos. Aí é. Um Deus nos acuda, que o cabrito, né, a cabra, o cabrito ele sobe no pé. Ele quebra galho, ele come pedúnculo que seria comercializado para a mesa. Então caprino a gente não recomenda. E outra, pelo porte da planta é comp... do cajueira não, que é baixo, é complicado colocar gado, né? Gado adulto. Né? Por isso que o, o, no que a gente está fazendo, o teste que a gente está fazendo é, é, com forrageiros, a gente está querendo escolher forrageiros com grande produção de massa para a gente é, ter três cortes no período da chuva e a palhada desse corte servir para selagem. Né? Porque a, a pastagem tá boa na época de chuva. Então a gente vai. Cortando a forrageira, vai fazendo a selagem para fornecer para os animais na época seca. Uma coisa que poderia ser testado, né? Só que a Embrapa, a, a, é, porque a minha unidade da Embrapa não trabalha com pecuário, mas a gente está com uma atividade a ser feita com a parceira Embrapa Meio Norte, né? Em Parnaíba que é colocar é, bezerro, né, que é o que o, é o animal jovem de pequeno porte e principalmente de raça leiteira, que são bezerros mais mansos. Que né, Lore, também, o bicho é arisco, né, assustado. Então, é o seguinte, dá para fazer, a gente só tem que ir testando, né, avaliando, que a gente ainda está na fase de nós dar da Embrapa Agroindústria Tropical. A gente ainda está avaliando qual as melhores forrageiras para esse sistema, para depois a gente entrar com as melhores espécies da pecuária. Perfeito, doutor Luiz. V vamos correr aqui, que o nosso tempo já está curto, mas eu queria que o senhor ainda respondesse mais algumas perguntas. E, e antes de responder as próximas perguntas, eu queria deixar um comentário. Nós temos aqui é, ouvintes ao vivo da Colômbia, do Uruguai, do Ceará, da cidade de maringá de Palhano, de General Sapucaia. De Santa Quitéria, do Rio Grande do Norte, nós temos gente de Tenente Laurentino Cruz, do Piauí, te, está nos acompanhando de Santo Antônio, de Lisboa. Além de colegas de Roraima, da Paraíba, temos um mercado aí, muitos ouvidos de vários lugares. É Mas eu queria deixar a próxima pergunta e que o senhor pudesse responder. É, com brevidade, para a gente possa é, chegar ao fim e responder pelo menos umas quatro perguntas para não deixar o nosso público frustrado sem todas as respostas. Mas suas respostas são realmente muito completas e, e ricas. É, vou, vou perguntar aqui de do, do uma, do uma pergunta do Marcos Antônio. Marcos Antônio, a poda deve ser feita em qual época do ano? Então, a preferência nossa aqui no Nordeste é um mês após a safra. Tá? Então Perfeito. Resumindo. Respondi é, de forma clara e objetiva. Muito é, bom. Termi, termina a safra ali em dezembro, a gente tem que deixar a planta dar uma, uma descansada, porque ela está esgotada de tanta produção. Aí, como vai chover em janeiro, fevereiro, e é essa época que o Caju. A gente falou, está parado, aí é a época certa de fazer a poda, porque virá a chuva ali em fevereiro e março, esse se bobear, abril, maio, já está soltando flor, então não pode atrasar. Então, para é, a região Nordeste, é janeiro, fevereiro, a época boa de poda. Perfeito. Aqui, é, uma pergunta do Adrian, ele fez até em espanhol a pergunta, vou traduzir para o português se podemos integrar o cajueiro na forma de extrato superior com sistemas agroflorestais. Então, eu acho complicado. Assim, tem que tem que escolher muito bem as espécies. Né? O caju bom no, no extrato superior porque ele, de maneira alguma, ele pode ser sombreado. Agora tem que saber qual espécie que vai ser utilizada. Se ela é agressiva ou não na concorrência com o cajueiro. Nós visitamos a América Central, a gente vê muito plantio de café sob a copa do cajueiro. Então, por exemplo, em Honduras é clássico. E vai bem os dois para condições dele. Deles lá, o caju produz bem, o caju de porte maior vai bem, e o cafeeiro também produz bem, né? O café arábica, deles lá, Perfeito. Agora, uh, para um pequeno produtor, qual o melhor material genético para se iniciar uma produção? Uma vez que ainda não tem uh, recursos financeiros uh, muito, muito grandes. O, o principal, é John, John Modesto, aí, um grande é abraço, o principal é, é qual a finalidade da sua produção? Se você quer produzir isso, castanha para os assadores, o, o ideal é o que é o BRS226. Mas a gente tem o um clone CCP76 que ele ele atende a todos os mercados. E é o que mais tem comprador, porque quê? Ele é para feira, é para supermercado, é para castanha, é para suco, é para doce. Então, o pequeno produtor, eu recomendaria começar pelo menos 50% com 76%, 50% com 2,26. Perfeito. Olha, agora eu vou colocar a última pergunta, porque o nosso tempo está avançado e a sua fala realmente é muito rica e foi muito integrou muito conhecimento. É dificilmente a gente ver tamanha profundidade é, numa fala como, como foi a sua. Mas é, o, o Toninho pergunta tem estudos sobre consórcio do cajueiro com hortaliças como tomate, pimentão, também mesmo alface, coentro ou cebolinha? Não, eu não conheço. Né? É porque o, o, o cajueiro, ele, quando ele chega na época da safra, é exigido muita mão de obra ali dentro do pomar para colher castanha, colher fruto, o fruto, o caju in natura, né? Ele rapidamente ele tem que ser colhido, ser transportado para um ambiente sombreado, e dali já para o local de venda. Então complica você ter um consórcio com algo que seja perene, que seja contínuo, igual uma horta, né? A horta vai estar ali o ano inteiro. Só que é complicado porque, na época da safra do Caju, de junho para frente, é necessário, vai ter muito trânsito ali entre as linhas do Caju. Perfeito. Olha, eu gostaria de agradecer a sua participação, gostaria de agradecer a presença dos nossos ouvintes que estão aqui ao vivo, acompanhando passo a passo da palestra. E eu gostaria de passar a palavra, então, para você, Luiz, para você fazer uma consideração final aos nossos ouvintes. E depois retorna a palavra a mim. Por favor, uma breve consideração final aos nossos ouvintes. Tá, Mais uma vez agradeço aí em Cerrados. Agradeço a todos os ouvintes. Tá, Um grande abraço para todo mundo aí da Colômbia. A gente sempre está conversando aí no, no WhatsApp. Todos os produtores do Nordeste, tudo batalhador grande abraço para o Rio Grande do Norte, Paraíba, Ceará, Piauí, Maranhão. Um abraço a todos. É, o tempo aqui é curto, mas, igual falei, mensagem no WhatsApp, no YouTube, no Instagram. Onde chegar mensagem, a gente responde. A Embrapa sempre à disposição de todos. Tá? A Caju Cultura, igual repito, o Caju é um ouro do sertão é uma fruta que deve ser sempre valorizada por todos nós brasileiros. E a Embrapa sempre à disposição de todos aí. Um grande abraço Luiz a todos, muito obrigado. Doutor Luiz Serrano, muito obrigado. Estamos finalizando o nosso evento de hoje. Gostaria de agradecer a Embrapa Cerrados, a Embrapa Agroindústria Tropical, aos nossos, ao nosso ilustre palestrante, Dr. Luiz Serrano, e também a cada um de vocês que Esteve conosco até o final do evento. Lembramos que no dia 26 de abril, na terça-feira, às 9 horas, teremos a última palestra técnica da nossa capacitação em fruticultura tropical. Será a vez do melão e melancia. Vamos contar com a ilustre colaboração do doutor Joni Yuri, pesquisador da Embrapa Semiáridos. Semiárido, muito obrigado a todos e um forte abraço. E até o último módulo de nossa capacitação.